Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui mais uma vez no sexto episódio do as Podcast. É, você vê várias novidades, várias coisas acontecendo aí. É, tudo graças ao estoque que vocês vão dando aí pra gente. O que, que tem para melhorar, o, que, pensar, o que, que tá bom, o que, que tá ruim. E hoje... E hoje... <laughs> e hoje temos uma moça. Temos uma presença feminina. Oi, mano. <laughs> hoje estamos aqui com a nossa amiga Tabatas, Tabatas Santa Rosa Tabatas, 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 Tabatas. Santa Rosa você sabia Foi de Santa Rosa esse nome viu então esse Santa Rosa é... eu sei lá por causa do Instagram mesmo mas Conheço a vida inteira e não sabia do Santa Rosa. Santa elegante, Rosa. bem elegante. Seja bem-vinda, Tabata. tá? E não é artístico, né, o nome? É, é não, seu mesmo, de verdade, exatamente. né? Exatamente. de família. Ainda bem. Tem alguma coisa no meio ou é só isso? Tabata Marques de Santa Rosa. Oh, Eu falo né? que é, é, a, é a nobreza. É, no... tipo, é, exatamente, é a nobreza. De... Tabata Marques de <laughs> Sapucaí, tipo... Mais não, ou meus menos. pais capricharam, ainda bem. Família Quatrocentona de Atibaia. Nossa, não. não. Não de Atibaia, não. Mas, vivi muito bem, graças a Deus, mas não, não é de Atibaia. A sua família não é ou você não é? Não, a família não é daqui. Atibaia acabou sendo um refúgio, né? Aquela cidade que vinha para passear. O sonho não era ter uma chácara. Então eu morava em Franco da Rocha e vinha de, final de semana para Atibaia. Não é longe, né? Para quem não conhece, também não é longe. Né? Não, não é. é a Atibaia era muito conhecida por uma churrascaria ali onde era o, a feirinha permanente. Tinha uma há muitos ali. anos atrás uma churrascaria com música ao vivo e era famosa. E meu pai e minha mãe vinham para cá. Tanto que na época ele conheceu algumas pessoas que tentaram oferecer para ele um terreno no Flamboyant. E ele achou que tava tudo muito, muito fácil. Meio do mato, muito... É, aquele negócio assim, não, aqui na churrascaria estão oferecendo e o flamboyant ainda tava para ser construído. Mas se comprado, tava valendo uma nota. É. Essa é época da churrascaria, você não era nem nascida ainda. Não. Daí depois que. Eu não lembro nem de ouvir falar disso aí, você ouviu falar então, disso? Então, eu não lembro. De... Ali mesmo? Nada. Ali na, na feirinha permanente? permanente. Ali na feirinha permanente. Não lembro também não. E olha que eu sou bom de lembrar essas coisas, hein, mano. Eu não... É, não deve ser do nosso tempo, né? Que nós estamos novos, Mas né? ali, eu acho que na época <laughs> não... Não, não é tanto assim. Mas a, eu acho que é bem antes da época ali do Aeronite, que era ali na entrada da cidade, Nossa, não era isso? É. Então é muito tempo. Bom, eu nasci agora, em 98, né? Knight, então... claro, você né? desenterrou bem, hein, velho? Eu não Aeronite, ouvia eu não falar lembra, do Knight há, vendo, há muitos anos, é. né? Então, Aeronite. A seis preferir, anos né? vim pra cá. É, seis anos... A própria ah, feirinha foi um pecado que fizeram com a feirinha, né? Era uma coisa tão tradicional. Ah, embora Deus. não fosse uma bosta, não era, tinha nada. Era uma merda, né? Era muito de, de tradicional. Zoado, mas... não, a ideia inicial era, né? Tava se matando uma tradição, entre aspas, de Atibaia, porque ia vir um shopping, né? A lenda, né? Que não aconteceu. Mas tudo bem. O Milton Neves vai. vai, vai... Quer é que eu faça às vezes hoje? <laughs> não, hoje eu vou fazer às vezes. Avisa o Ney. <laughs> Avisa o Nego Ney. Eu vou não servir um chopinho? Por favor. Avisa o Nego Ney que hoje é o C, o C que vai chamar o C de pingaiada. O Tabata, tá, conta para nós. Então você veio de. Ir. Franco, Franco da, Rocha. da Rocha. Nasceu em Franco da Rocha. Nasci em Jundiaí. Que Franco... também? Franco mano. da Rocha não tinha maternidade, só tinha o manicômio, né? Só tinha. Ah, e o... foi lá. <laughs> lá que fez. <laughs> lá lá, lá foi formado. E, e eu nasci em Jundiaí. Daí nós saímos de lá para vir para cá, que era mais tranquilo. Então consolidou o sonho da chácara, viemos para Atibaia. Aí meu pai que ficava aí Foi isso aí? Porque Putz. eu lembro de ser aqui eu acho que da vida inteira, é, mano. Foi em 90. E 90 a 89, era onde? 90. No bairro do Tanque. Pode crer. Bairro do Tanque. Então. Você de, de, de servidor também tá uma desgraça, hein, mano? E de servidor e de Milton Neves também, que eu nem é, falei então... que a Germânia que nos fornece aí o nosso gorolzinho. Você tá ruim de servidor não, aqui. Não, de... não, aqui também. Obrigado, Alê. É, grande é, Alexandre. Incentivador, incentivador e bom. apoiador é, de todas as convidinho. novidades de Atibaia. O bicho gosta de qualquer coisa que você quer. Qualquer coisa. Não, o Alê, como você um bom, bom empreendedor, um lá? ele sempre oh. é, deu boas-vindas às ideias e abraçou a, e se a, Deus quiser, a causa viu de todo potencial, mundo. né? Exatamente, viu o potencial exatamente. do negócio aqui. Exatamente. Eu não sei o quanto o cara é, em, é visionário. Ou o louco. É, ou as duas coisas, né? Eu acho que as duas andam junto. <laughs> Alexandre, obrigado, hein? Obrigada. Obrigado. Olê, olê. Shopping olê. Germânia de Atibaia. Obrigado a né, Viu? Opa. A nossa, Isso aí. a nossa convidada. Muito bom. Fica hum. é difícil o shopping de garrafa, né? Normalmente shopping você só pode. Ou tem que ir no bar para beber, né? Ou tem que comprar barril. E fica gostosinho, hein, mano. É gostoso, é suave, né? Dá até um. Hum. Não. Ah! É bom pra dar uma relaxada, né? Pra tirar o pigarro, né? Essa parte não tem que funcionar. A, a vida ela é. Eita, é nós. Consiste em bons momentos. E esses bons momentos também constam as primeiras vezes. E hoje é uma primeira vez. Eu estou aqui no primeiro não é, não. podcast, então aí, já firme... é inesquecível. Sim, sim firme forte. e forte. que você veio aqui antes de, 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 até de estar tá pronto, né? Vocês sim, mas o gostoso e o que sempre me fascinou foi o lado de lá, os bastidores. Tá aqui hoje, ó, vai precisar de um choppinho mesmo para relaxar. <laughs> é nada, mas está super à vontade. Então me conta aí, aí vocês foram morar no tanque... Morar no bairro do Tanque e estudava no Bertrand Russell, que hoje é o Terra Brasil. Bertrand Russell chamava, Bertrand né? É verdade. Será que já era do, do, já era do, do, do Marcão ou não? Na Acho época que não, né? era da Neuza e do, do João Paulo, que passou para o pro Marco, né? para é. a Magda, para o seu José é. Carlos. Mas era um, era um deles. Nossa, Beltran, olha aqui. Era o Bertran, fui Bertrand, pra lá. Bertrand. E vinha todo dia? Como é que fazia? Como é que era essa logística? Minha mãe, mãe turista. Ela viveu para mim. Só para trazer você mesmo? É. Você é filha e, única? Do casamento agora do, do, dos meus pais, sim, né? Meu pai casou-se novamente, então tenho uma irmã que tem 20 anos. Então, é só, é só, só para o pai de pai e para o pai de mãe não tem. Não. Não, tem não. Meus irmãos. Então, fiquei reinando por um bom tempo, né? E é. a sua mãe não trabalhava aqui, ela só vinha para te trazer mesmo. Ela ficou, dedicou a vida dela a ficar comigo. A ficar comigo. Então, foi, foi duro, porque hoje a gente sabe como é, é difícil você fazer algum tipo de renúncia em nome do amor ao filho, né? E lembrando que a Dias não era esse tapetinho que é hoje, né? Não Porque era. Era bem zoado, até perigoso, e né? E do, é, do tanque para cá também dá uma caminhadinha. Dá é um chão não var. Dá uma caminhadinha. Né? Para vir, vir sair e vir, vir todo dia é um rolê. Não, era difícil e o acesso também não era bom. Então eu era pequena e eu lembro que que meus pais iam até a pedreira que tinha uma pedreira ali para comprar o, o caminhão e, e mandar jogar para a gente conseguir sair, e voltar em época de chuva numa boa em casa. E minha mãe era, era muito macha porque era eu e ela na chácara e então tinha barulho alguma coisa, eram os cachorros para proteger. Ela na época com um revólver dentro de casa para dar tiro porque não tinha não tinha né? o celular ainda acho que na é. época era só linha de telefone. É um Daí chovia você ficava sem acesso ao telefone. Então, era um caos. Noventão, né, mano? 1990. Eu não sou de Atibaia, e eu lembro da Lucas, ali mais ou menos onde era o restaurante, já ser terra da dali para frente, a terra, já né? era terra, né? Eu imagino como era o bairro do Tanque, né, é. nessa época, né? Não, é, eu lembro, eu lembro exatamente. Acho que ali onde é hoje a Drogaria São Paulo, acabava o, o asfalto, asfalto da Lucas. É. Acabava ali. A Santana, demorou, demorou para caramba também para asfaltar, né? Demorou, a Santana foi assaltada já em noven... final de 90 e pouco? Ah, não foi. Acho que asfaltou primeiro a Lucas, não foi? Foi. Depois a Santana, né? Foi. Até a ali e Santa... até o Papagalo, né? E quando assaltaram a Santana ainda não tinha nem iluminação. Assaltaram, é. mas ainda não tinha luz. As entradas ainda eram das chácaras que tinham ali na avenida. Se for para relembrar as coisas que tinha na Lucas, tem uma... ali tinha um, tinha umas relíquias. Você também que sempre sempre Lanchonete né? na... era Nossa, yuppie. Yuppie. <laughs> o Yupi. Nossa, Yupi. Tinha. Como do... é que chamava aquele, aquele bar que era de rock? Rogers. Rogers. Não, Rogers não que virou aves, né? Rogers. E tinha mais um também que não era o um Alternativa? Não tinha um que chamava Alternativa? Não lembro. Não. Não, eu lembro do Beirute. Beirute. Ali, Beirute. ali do, Beirute. do lado do, embaixo, do Açaí lá, Banana. Lá, onde é loja de imóveis hoje, né? Não, mais pra cima. Mas ali na esquina da, da Lege, onde era a Mama. Pode crer. Exato. Ali era o Beirute. É. Daí do lado tinha a Casa da Panqueca. O Bar do Alemão era lá. lá bairro Alemão. Né? Depois que foi lá pro, pro Lago. Ali Aí já deixar os mais... guerreiros ali. Mais recente teve o Canove também. Nossa, nem me fala de Canove. Que, era do lado, um do, que do lado do Oasis? Do lado do Oasis do lado do As. onde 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 hoje tava os doces portugueses ali, né, que agora saiu de, exatamente, tá esquina que não picanha, lá, o da picanha. Lá, o parada obrigatória, <laughs> que é onde era o melhor parmegiana de Atibaia, que é da matriz ali, não não parada obrigatória é, é onde é hoje o melhor... Rodrigues, melhor... Mercearia ah, vou ter que fazer Rodrigues. uma ressalva, vou ter que fazer uma ressalva, melhor parmegiana era do Paulos, né, Ai. aqui em cima, né esse era. Esse era... Não, eu vim no Paulos, mas eu gostava dos doces que ele tinha de sobremesa. Comida não O parmegiana do Paulos era famosíssimo. É. Famosíssimo, que não. Tem Aqui essa no... O Balaio, você lembra do o Balaio? O do, do, do dos advogados ali hoje não tem? A OAB? É. É ali. Hoje não, não tem Balai, Balaio, você lembra? Balaio. Balaio ali do lado Rotary, né? Na Também Lucas. Também não, não tem essas referências todas. Pizzaria né? Estância. É, Pizzaria Estância. Quando começou, né? Pizzaria Estância tinha. onde é o Bob's hoje. Isso. Tinha uma pizzeria... pista de skate, um né? um half, meio half, né? É. Um meio halfzinho, Pizzaria Codorna. Pizzaria Codorna. Nossa Esse meio que acabou, meio que quando chegou a Pizzaria Estância, né? Acho que foi meio que uma transição, né? Eu não lembro, mas teve um bom tempo, que tinha o Micheluccio também, né? Micheluccio, que é ali do lado, onde é a Oxburger, do lado, o prédio ali, era o Micheluccio. Nossa, era grandona também, né? Era. E, e duvido você lembrar, mano. Eu sempre falo dessa pizzaria, mas eu não lembro como chama. Atrás da igreja matriz tinha uma De pizzaria. Nápoles. De Nápoles. Era maravilhosa a pizza. De Nápoles. De Nápoles. E o Fugitivo, vocês lembram do Fugitivo? Ah, Na frente do Zé Alvin, né? tinha um restaurante. <laughs> pizzaria também, acho que era, tinha, era. Onde era a Rec, depois ficou a Rec Video. Exato. Ali era um restaurante uma vez. É, o Fugitivo. Fugitivo. Você lembra do Mata Burro? Que tinha como cesta de basquete, ali onde era o convém. Era um barzinho, mas da molecada ficava Puta, ali jogando eu basquete. Lembro um barzinho ali mesmo. Mata Burro. Não é ali? ali... Que era colado na esquina, no... que era, era o bar do alemão, né? Então, e, e era no Esse Mata é Burro. Verdadeiro. Não sei se era no Mata Burro, mas ali tinha um, um bar ali que abriu uma época, que tinha aquela cadeira que sentava e girava, assim, sabe? Você, então a turma tomava um goró. E Não sentava numa, numa cadeira que era uma roda assim que girava sempre... e a turma girava e girava e soltava. Não. Depois Não. sempre dava uma bosta. Né? você teve mesmo. uma cadeira assim, como se fosse de barbeiro, na frente do Atlanta, que era o Labutequita. La o pessoal fazia La esquenta Botequita. ali. Nossa, Labutequita, o que eu tomei de San Remy no Labutequita? <laughs> Sanremi Ficava doido de San velho. Nossa senhora. Ah, é. Lá que ir, era minúsculo, né? Não. Minúsculo. É um... onde é hoje o, o mototáxi. O né? Nossa. É, não, é? era minúsculo. Era um barzinho que você chegava, pedia a bebida e tinha que sair para tomar que não, não. E as pessoas frequentavam mais a rua, né? As ruas eram lotadas, né? A Lucas, nessa época, tinha muita gente. Na... É. Eu, eu tenho um sonho, eu não sei se é um sonho, gente, mas tudo que eu falo todo mundo não lembra. Então eu acho que é coisa da minha cabeça. Eu falava que tinha um arco na entrada ali da Lucas, exatamente onde é a Arcadec. Arcadec, o posto de gasolina. Tinha o Totóia ali também. Lembra do Totóia? Tem, é o japonês, ali. Né? Eu falava que tinha um arco escrito Estância Lince. O pessoal fala: "Não, não tem isso, eu não sei da onde eu tirei, da minha cabeça que tinha isso ou não tinha, ou eu vi isso em algum lugar e eu Idealizei que ali na avenida tinha como se fosse um portalzinho, uma entrada escrito Estância Lince. Então, depois, se alguém souber, deixa o um comentário. Tenho, eu tenho uma memória. Eu não sei se eu sou louca e ou não. lembro disso aí também, viu? É, eu lembro disso. É, ou eu, de repente é eu vim em algum lugar, ou de, falaram para mim, já fizeram associação do condomínio Estância Lince, passando ali o convém se não era ali, e eu acho Misturou que. Misturou a memória. É. Se mistura, né? É que eu não lembro desse arco. não se bem que mudou tanto ali, foi tantas, né? Tantas mudancinhas da, da Lucas ali. Entrava um prefeito, mudava um negócio, entrava outro prefeito, mudava outro. Pode ser mesmo, né? Que em alguma. Em alguma época. Não sei. Aí, mas... Pelo amor de Deus, alguém me salva depois, deixando <laughs> comentários de foto, né? Falando é uma... verdade ou não. Realmente você precisa se. se... Eu não lembro, não. Volta pro, pra Franco da Rocha, vai pro Juqueri <laughs> lá, porque. Pô, aí você estudou no Beltran. A vida toda. É mesmo, até? É. Exatamente. Você fiquei... não estudou no, no, no Major em época? Não, não, não. Eu saí. Eu saí pro, pro colegial pra. Porque eu tá, não sabia se eu ia pro integral porque ah, a gente ia para os cotados bem, bem. né Danilo não sabia se ia pro leite integral leitinho cumpeira leitinho <laughs> não estudou no maior né não <laughs> não eu não sabia se eu ia pro integral se eu ia pro ângulo ou se eu ia pro objetivo o integral era o integral é ali na curva do lago onde hoje é, é são era várias um mural, lojinhas isso é, março, né? ali era esco a escola então eu não sabia para onde eu ia mas eu fiquei grávida aí meus pais falaram não vamos gastar dinheiro com mensalidade para a escola particular você vai precisar você, no próximo. <laughs> você vai precisar de um plano parto na época nem sei se hoje em dia existe mas tinha o plano parto então você descobria a, a gravidez então você, você pagava um plano de saúde? não é, fazia todinho o, o plano parto ali nos meses. Então, você descobria no segundo, terceiro mês, dividia ali o valor do plano. Em 12 mesmo, né? Normalmente. Era, Mas existe ainda, é, existe ainda. Daí eu fui pro Aguiar. Aguiar Peçanha, exatamente. Fui, fiquei no Aguiar Peçanha quatro meses. É, deu férias, depois das férias eu já não voltei, que eu tive a Nicole, então... não. Num... Nicole que tá gigante, né? Nicole, agora esse mês faz 21 anos. 21 anos. E pensa numa bicha bonita, né? Uma bicha é bonita. Vou te dizer que ela teve ali quem puxar. A mãe fez a vez bem feito. <laughs> e você, isso aí estava o quê? Em que sério que você estava? Essa eu foi... estava com 15 anos. Hum. 15, primeiro, é... segundo ano? Do eu, ia pro, eu ia para o primeiro. Eu ia para o ensino médio. Daí eu tive a Nicole. Aí as, os planos mudaram. Não fui para integral, não fui pro o ângulo, mas tudo bem. Tinha que ser assim. E como foi esse processo? Você ficou namorando na casa dos seus pais? Tudo. O tempo todo com eles. O tempo todo. O tempo todo. Não posso falar um A. Meus pais, assim, me, me abraçaram mesmo a causa. O pai deu uma força? É. Olha, naquela época, era muito difícil ter uma filha grávida né ainda não que hoje seja comum mas tão nova mas é, era um, foi um escândalo foi um escândalo então para eles acho que suportarem isso foi complicado foi turbulento eu, eu hoje com minha filha com 21 anos e meu filho prestes a fazer 13 não, não sei nem mensurar o que foi que passou na cabeça deles. Uma quebra de, de, de não já estava tudo um trajeto, ele, que... né? não, meus pais né meu pai ele é médico então ele queria que a filha seguisse carreira minha mãe também na onda aí falava filha faz é, especialização em cirurgia plástica que daí a mãe já tem uma recauchotagem aí na <laughs> faixa exatamente e eu e tá eles estavam com planos também de eu fazer um intercâmbio na Inglaterra então já estava tudo mais ou menos no esquema projetado, arquitetado, o que eles almejavam para mim. Mas não, não foi assim. Pai, mãe, desculpa, não segui os planos, mas olha, integridade, valor, caráter, amor, ó, existe até hoje, obrigada. E como decepcionei, foi mas não decepcionou nada, contar? mano. É o é um processo. Eu mano. não contei, não contei. Minha mãe, ela era ali tão é, perto que percebeu que a menstruação estava atrasada e eu fiquei ali quieta. Ela perguntou para mim, eu falei não, não e tá tudo bem. E não usou e... regalado, não. Não, não. <laughs> é, não pai não, mãe sabem. Achei... <laughs> não, tá tudo bem. Pai mãe sabe. Atrevido, é. Né? É, pai mãe sabe. Aí então vamos fazer exame, vamos. Aí minha mãe não voltou desse exame, ó. Demorou o exame que era duas horas na época para ficar pronto, demorou para voltar. Demorou. Ela chorou horrores, né? É o que eu falei. Já estava tudo tão programado. Aquela aquela filha que, por ele, estava com a vida toda assim, pronta, né? Acertada, né? né? É. Foi, é o que eu falo. Aconteceu, mas eu tô feliz por ter sido assim. Hoje eu sou uma pessoa melhor, eu acredito por toda essa trajetória, essa história. Ah, e, uh, tem, e tem... Tudo a... era muito fácil na minha mão, entendeu? Não tinha, não. Até hoje eu sou bem mimada, mas... É, eles faziam de um tudo por mim. Eu tenho uma, uma teoria, né? Que eu, eu sou homem, não sei se você percebeu. <laughs> Mas eu tenho uma teoria: que eu a mulher, depois que ela engravida, que, ela, que, ela, que a mulher pare, que gera uma criança, né? todo esse processo, a mulher ela se transforma numa leoa. Né? A mulher ela pega uma energia, uma gana de viver, uma capacidade de produzir. É... Você sentiu isso? que você também, ao mesmo tempo, era muito nova. Você eu, sentiu esse processo ou eu estou viajando? Não pela, pela falta de maturidade. Eu era muito nova. Eu estava também. Eu, eu estava grávida, mas acho que não sabendo que eu estava grávida. Pensa. Existe isso? Não existe, mas é, na minha cabeça, tá bom. Eu, eu vou ter um filho. Vamos, tá bom. Tava tudo certo. Aí nasceu a Nicole e eu falei: e agora? Como será? Quando então, que foi a ficha turbulento. caiu? Olha, demorou para cair, viu? Demorou. Eu tive uma depressão pós-parto dela, demorou para cair, a ficha. Aí todo o suporte que eu tinha era da, da minha mãe, da Célia, que trabalhava em casa. Meu pai vinha também aos finais de semana, me via. Faz... Então, assim, foi... demorou. E você já não estava um no aqui? Não. Eu já estava morando aqui na cidade. Eu mudei para cá em 99. É, eu vou. Mudei para cá, para a cidade, em 99. E em junho, engravidei em outubro. Então, foi rápido. E tem um outro processo, né? Ah, aconteceu tudo isso, aconteceu, né? Mudou os planos, mas tem a Nicole. Tem a Nicole. Né? Que, que pode mudar o plano que for, mas o filho, ele traz a outra recompensa que... que não tem, não eu tem aprendi, tamanho, né? Eu aprendi muito com ela. Querendo ou não. Então, ela me tornou também. Ela faz parte de quem eu sou hoje. Se não fosse ela, eu não, eu não seria assim. Não seria como eu sou hoje. Valente. É, forte. É, personalidade assim que, pelo amor de Deus. Só o Danilo pra me aguentar mesmo. Determinadíssima também, né? E... E ela, ela parece bem o C, né? Em, em todos os aspectos, né? É. Ah, tanto que as duas é. ali davam um. Dá uns, dá uns atritos. Dá, dá uns atritos. É. Dá uns Eu falo A, ela quer falar B. deu falo C, é, vocês ela são quer São bem D, parecidas, é. né? De, de, de personalidade. Exatamente. E já exerceu a fonte. Porque muitas vezes acontece quando a pessoa é muito nova da função de mãe se absorvido um pouco pelos avós. Sim. Aconteceu isso. Minha mãe desde no, o primeiro no, momento. no período que eu estava ainda perdida, que eu tive a Nicole e eu não sabia ainda me situar, quem era eu, como ia ser minha vida dali para frente. Então minha mãe por um bom tempo exerceu é, porque a gente tem condição de Eu com, com 32 anos que eu estou agora, eu não tenho condição. <laughs> eu não sei, às vezes me Cada acho que não terra. tenho condição de cuidar de mim mesmo, né? Fico imaginando você cuidar de um outro ser, de educar de preparar e preparar para o mundo. Que hoje eu tenho um comparativo. Com o Murilo foi totalmente diferente. Com o Murilo, eu, por mim, já saí dando banho, ninguém chegando perto, chorando ali para amamentar, não queria saber. Então, realmente foi essa chave. Como você falou que você vê a, a maternidade teve esta diferença, mas eu tenho certeza que é devido à maturidade. Entendi. Estar assim, preparada. Não que é, não, não estivesse, mas eu era uma criança. Era uma criança com outra criança. É, é fato. Criança brincando de boneca. É, exatamente. <laughs> Só que não dá para deixar, né? Não dá é, para é, deixar. Não dá. Quando... Onde desliga? É, é e não, né? É e não, porque é. também... Nada nada é sua filha, né? Uma uma responsabilidade que virou sua mesmo, né, independente. Sim. Né? alguém para até assumir, mas é sua filha. Tem gente que não assume, né, por resto da vida e é, Mas assim a, ali a questão de de valores, de princípios, do que é certo, do que é errado, questão de trabalho, eu tenho certeza que não faltou de jeito nenhum. Mas aquele amor de mãe, de quando nasce uma mãe, Sim, era uma criança, eu era uma criança. Então, assim, você, você com, com as meninas, você pode falar: a gente sempre acha que falta alguma coisa. A gente sempre acha que não ficou tempo suficiente, que não brincou o suficiente, que não deu o suficiente. Isso é a questão de ser pai, de ser mãe. A gente sempre acha que pode fazer mais. Então, sempre fica esse sentimento pode. dentro de mim. Você já teve dois em situações de diferença. Pra... Mas a gente pode fazer daqui para frente. O para trás você não consegue. É, isso não tem como recuperar, né? Exatamente. E tem pessoas que ficam ligadas ao, ao passado, tem outras que não falam, ah, beleza, vamos daqui para frente. Aí é, é questão de, de ser cada um, né? Do, do indivíduo, de como ele é para lidar com isso. E vocês se conhecem de quando? De que momento dessa uh. história? Nossa, foi... Bom. Ah, eu... na verdade. Ah, mesmo você acha não que é? mesmo mesmo que eu conheço o Alan é de quando eu comecei a ficar com o Dan então só fazem 17 anos ah. então tá faz pouco tempo que eu lembro bastante porque ele praticamente morava na loja ele tinha se ele vinha na cidade acho que ele tinha que passar lá para dar um oi né oi <laughs> então oh, mas é eu, mas a gente é, eu lembro eu lembro bem de você grávida então, Dessa época, eu, eu, na escola, eu vinha muito pro externato, porque eu tinha muitos amigos no externato. Eu treinava basquete com a Kelly no, no Elefantão. No Elefantão, eu jogava, eu jogava por Atibaia, né, com a Kelly. É. Então, pode ser por aí. É. Mas eu lembro porque é, eu, eu tinha bastante amizade com, com o pai da Nicole, né, na, na época. E. Que se eu não me engano, é isso mesmo. Foi em 99. É, é, eu é, engravidei da Nicole em 99. Ela nasceu em 2000. É isso. Foi quando eu estava terminando o colegial no major. Ele também estudava lá. A gente tinha, tinha um. Tinha um, um certo relacionamento. Lá ele jogava basquete também. Era envolvido. As baladas. E eu lembro de você já dessa época. nessa época eu lembro quando você engravidou. A gente não tinha tanta amizade. A gente foi. E a Tibaia é. nessa época era muito fechada o grupinho parecia de adolescente. Eram muitos, mas parecia que não eram. Porque todos. É, conhecia parecia que era uma amizade de distância então para eu conhecer o, o Alan se eu era amiga do Cris, o Cris era do Alan então já sabia fazia parte né tudo Exatamente. fazia parte meio que do mesmo rolê né tudo mas ainda é nessa né? geração de vocês ainda é né ainda tem uma eu Essa como sou de fora é, né? eu sinto ah, isso assim é. eu percebo meio diferente às vezes você, você tá um tempo sem ver mas a galera é a mesma a galera nossa assim dessa época é a mesma né e agora mais se mistura mais bem ainda né porque as idades não, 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 não interferem muito né? né mas eu lembro e eu lembro porque nessa época você chegou a trabalhar grávida em coisa de de, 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 de bom é de mais coisa fa... de balada eu não, acho não que trabalhou. é mais fácil lembrar qual que eu não trabalhei né É, eu lembro, eu lembro. qual que eu não trabalhei de balada <coughs> né? de balada sabe quando nós somos quê? De atlanta já não era mais Atlanta. Na Atlanta era The Treks. Eu comecei Bacho. como, como é que era o nome que eles falavam? Promoter, promoter, promoter do Atlanta. É, inventaram esse do tal de promotor. Né, eu... <laughs> Mas era a baladinha que tinha de domingo, que era de 9 a 12 anos. matinée, das 2 às 6 da tarde. Aí virava para a partir dos 14 é das 8 à meia-noite. Do domingo. Do domingo. Então eu comecei de domingo aí da Atlanta. Comecei aí. Aí não parei mais. Porque eu sempre gostei de estar tá no meio do povo, na muvuca, de falar, de aparecer. Então. E era acho que esse auge, né? Tinha hexágono, tinha batio, tinha. É, que veio veio umas. Veio várias depois, né? Mas veio Detrex, veio, veio hexágono, veio. Tinha Mas eu não tequila. lembro a ordem exatamente, tequila... tequila. O tequila é onde era o Atlântico, não era isso? Não, o Tiquila é onde é hoje o, o, o Santana Bar. O Tiquila Santana, ali na Vila Santana. Que não é mais né? Santana é Bar, eu não E nem era nome. ali ainda, né? Era mais pra trás um pouco, né? Era. Que era onde foi pizzaria, é verdade, né? Era, era, um era um pouco era mais, mais pra, pra trás, trás. ali, onde, é. onde depois foi o Jabá ali, coisa, né? Foi. Entre o Jabá e o, e o coisa, né? Ele era Exatamente. naquele meio ali, né? É, era o... ali. Então, e teve é, abate, des... né? Abate foi forte durante um... Um bom tempo, né? Teve A Bati era Bátio. na Fiat, não? Onde que era a Bátio? Ali onde é a de Cico. É é? Teve abatio, teve a, a Detrex ali. Foi de, é lá? Detrex? Não lembro. Detrex? Não, acho que Detrex, lá, na, não, lá na no final pozo. da Santana, é. lá, né? Não, mas... De, uh, que te... foi hexágono, começou como hexágono, né? Labum, desculpa. Labum. Começou ali sendo Labum. Depois que foi abatio. Depois que foi abatio. E quem que tocava esses movimentos? Não era o Laerte que surgiu numa conversa aqui? O Laerte, o Laerte era, era do Atlanta, O Tiquila é. do Atlanta. E... do Atlanta. O Tequila eu não lembro. Tequila do Chico, Espinha. Deságono também ah, eu não lembro. Hexágono já não lembro quem que é. Abátio foi do, do. Gente, foi tantos nomes que eu não, nem lembro. Abatio não foi do coisa lá? Do, do... Foi do, do Sérgio? Dele? Não. O pai do, do Fichó? era que era do vô da Amanda lá do, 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 como é que chama o... é que eram vários sócios é isso, né? é. eram vários sócios eu não lembro que mas eram é. vários e por que, é que não Só... tem mais balavinha em Atibaia? Eu não tem lugar pergunta, nenhum. Aí, a né, mano? era potência. É isso que o ah. Coisa falou, né? O, o Gabiru falou. É, né? não tem a mais lugar nenhum. A Tibaia balada, era né, potência. Né, Teve uma época que a Tibaia só perdia para Anzu. Era, era referência aqui, Balada, né? A turma vinha de fora, a vinha, vinha galera de eu fora. Eu fazia pra a promoção tam, é, nas, nas cidades vizinhas, né? Ia para Campinas, Piracá, Perdões fazia lista, organizava é, ônibus para o pessoal vir para cá. Que a Balada bancava o ônibus, né? Só... É que durante, durante um período, ela era a senhora da lista, filho. Ela que não não, tava tava Se põe na lista, pois Se não põe, Gente, não eu nunca punha, esqueci. Mano. Teve uma amiga que ela virou e falou assim, tá, Bata, eu não te suportava. Porque eu tinha certeza que eu passava a lista. Você olhava pra minha cara e falava assim, não, não está na lista. <laughs> e fazia? Olha, Agora já pode falar. Já fa fazia? Que, Às acho vezes que, eu acho que fazia, é... né? Porque... Ah, não, não achei. Não, tinha. <laughs> Volta pro final. Não, é aquela história, né? Quem tá na lista VIP é su... tem um ar de superioridade, né? Então, não... aí ah, eu estou. É mal educada? Então, toma um gancho, né? É picuinha mesmo. É. Ou tinha alguma coisa, alguma, algum motivo pro, pro, pro que o dono da casa queria. Não, um determinado... Ah, eu quero uma roupa assim. Não quero... deixo... não, tinha isso. Gente, tinha. Eu não. Alguns... não podia entrar não, lá, tinha restrições. Né? Tinha, é? tinha. Tinha uns pré-requisitos a cumprir. Mas como eu jambrei muito tempo panfletando em lombada, então você começa já a ficar calejado, que é o que eu falo hoje, gente, pelo amor de Deus, você vê uma pessoa numa lombada panfletando, é um trabalho honesto e íntegro. Que custa você soltar um sorriso e pegar o raio do do, do panfleto do papel, da mão né? da pessoa? E às vezes o pessoal pegava da minha mão e jogava na cara, baixava o vidro de novo e jogava de volta, entendeu? era, era horrível então assim você começa já ficar assim as pessoas não têm modos com você ah é superior é isso aquilo beleza né o mundo dá volta então encontrava ah, na porta trabalhando encontrava quem que era a figura que estava na, na, na lista vip eu então e nas outras aí. cidades como é que era quem ativava tinha esse trabalho de, de, de lombada mesmo como é que chamava mesmo como é que chamava quando quando ia fazer um blitz Blitz, fazia e... Blitz. Só de rádio é. mesmo, né? É, exatamente. Isso na época a gente ainda fazia com um jovem pan. Então entrava a peruinha. Era forte, né, mano? Era forte. Perinha da, da Pan. Piruinha ah, da famosinho. Pan. Fazia, fazia os. Fazia, enchia se os balão lá. Os, se os... eu não me engano, vinham cerca de 40 ônibus para Tibaia de gente da região de São Paulo de outros lugares para balada. E como é que você fazia essa intermediação nessas cidades, né? Como é que chega em Piracaia para fazer, que nem lombadas? Assim. Batendo de loja em loja, se apresentando, falando quem era, então acabava criando um vínculo com o pessoal da loja. Loja, não era escola, era em loja mesmo. É, aí, é eu, eu menina, era só de escola, né? Mas aí eu já estou falando, eu mais velha. É, chegava na loja do Alain, Alain, tudo bem? Viu? Quantos são aqui na loja? Vocês gostam de ir na balada? Gostariam de ganhar um VIP? Tem como a gente fazer? Você não quer fazer um patrocínio, uma lista VIP, alguma coisa assim? Então, criava esse vínculo para fazer vocês mesmo captarem os amigos para vir para balada. Na Caruda, não tinha relação nenhuma, chegava para conhecer... Flyer nossa... e aqui, ó. Flyer e aqui. As baladas aqui eram tão fortes numa época que nós chegamos a promover desfile da loja, das marcas, da Bilabong. Dentro, dentro da balada. Dentro da balada, balada velho. Sortear, sortear... Já da loja é, sua. É, mais patrocinado pela marca, pela Billabong okay. pela Element, pelo, pelo grupo GSM. Na, na, na época, bancava o desfile, mandava as, as modelos, mandava as coisas. Fazia dentro da balada, véio, no meio da balada. De, de tão forte que era, e né? As, na, as, as, as naquela baladinhas. época, a balada dava dinheiro, né? Dava dinheiro. Ainda daria hoje, se tivesse será? Mas, ah, o que mais a gente ouve falar é aquele povo bonito que senta num bar e passa a noite com duas não, garrafas nada. de cerveja, né? É nada. Você pega no, no, no pub mesmo, é o pessoal gasta, véio. gasta. é que não tem, não tem mais. é que não tem porque eu acho que mudou também bem o perfil. é que nós, do povo. nós ficamos mais velhos, né? É. saímos de cena. acho que foi isso. eu acho que também mudou bem o perfil da galera. você pega essa molecada videogame é só isso. É menos rua, né? Menos, é menos, menos rua, menos galera, é menos, é menos né? galera, eles se encontram mais virtualmente, se encontram. É, então não, não vai ter esse. E aí quando eles forem mais pra rua mesmo e tiver esse. Aí já tá um pouco mais velho. Se forem, aí, né? É, aí, então, aí, bem, aí, a balada, outro, né? aí a balada em si não, não vira. O que vai virar é o que vira hoje, que são os, os barzinhos. Sentar, tomar uma, trocar ideia porque naquela época nossa as baladas, meu, e até 6 horas da manhã era. Café da manhã na Labum. Tinha, era a noite do sobrevivente. Porra, velho. Eram 12 horas quando de. Quando dava, balada. quando dava 7 horas da manhã, os caras desmontava tudo e montava uma mesa de café da manhã, velho, para os sobreviventes, para quem e... ficou até 7 horas da manhã, mano. E a gente que era figurinha Hoje a turma não aguenta ficar, mano. Para abaf... não aguentar! É, eu aguento ainda. Para de descobri... não aguentar! Essa molecada nova não aguento. É, eu lembro que na época, acho que era de sexta-feira, era hexágono, sábado, tequila, domingo, Atlanta. Teve uma época que era exatamente assim: não tinha lugar para, para todas funcionarem mundo, e dar público para todo mundo. Então era o dia preferido. Cada dia um era uma e todas ficavam abarrotadas. Era coisa assim, de estar uma hora, uma e meia da manhã e ter fila na porta ainda. Eu lembro da rua abarrotada de gente assim, né? De... Bom, você lembra ali, a, sabe onde é a garagem do, do da aviação Atibaia? Sim. Ali fazia fila da, ah. da Batio da Labum. Ah, Nossa, o, que eu, o que eu lembro de mais gente assim, de, de ter mais gente a Batio Na minha memória assim, de, de quantidade de gente, porque era muito grande. É. Era muito monstro de grande. E, meu, os caras faziam os estacionamentos ali, é, meu, se... tudo entupido de gente, carro pra todo lado, aí você chegava lá, aquela fila que desanimava, velho. Você olhava aquela fila, e falava, ah... Vou tomar um ali, quando for umas duas horas da manhã eu venho. Porque não tinha condição de e fila, se eu véio. não me engano, é na época da Detrex, que era lá no, no pouso, onde era a hexágono, a Avenida Maristela, hoje onde é o Compostela, ali já ficava parada. Para contornar pra descer, o pouso né? para descer. Você não conseguia. Tinha uma rede viária e na época nós né? pegávamos os, os celebrities de Atibaia com os melhores carros, parava, então em cima da guia. Os celebrities da cidade <laughs> é, na <celular>. época. Richard <laughs> é, <exato. risos> O Richard Lick, as é, é, é. mais diferentes do planeta. Tudo com, parava, lá Tudo lá, com lá. o pisca-alerta tá ligado e. Pra fazer aqu aquela que Daí fazia fila só de mulher, né? Fazia, e quem daí... que eram os celebrities? Putz, eu não lembro. Você ah, falou do alguns, Richard né? um... É que o Richard Lee era... O Richard Lee, o Richard Lee chega a ser um patrimônio, <risos> <risos> patrimônio oh, da cidade. Eu lembro. Né, acho que era o Luizinho, o Jonas. Que na época, acho que eles tinham até o mesmo carro. Alguma coisa assim. Eu não lembro direito. Ah, né? É uma turma que era mais engajada ali. Na, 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 conhecia os donos da balada. Conhecia, né? E era... <laughs> era foda. É, era, é que o Richelieu sempre teve uns carros exóticos, né, mano? Ele sempre teve, sempre gostou né, dos, dos carros diferentes. Então, o gosto dele sempre foi peculiar. É ele, então, <laughs> então ele ele metiu o carrão em cima da grama, aí, mas era bonito, né? Ele sempre teve os carros bem cuidados, né? Os carros bem, bem, é. bem cuidadinhos. Então, puta, o Richelieu era, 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 bicho, era causador, né? Não, e era gostoso. Caus, a gente causava em Atibaia, mas era sadio o negócio, né? Era, era gostoso. Né? É uma época que eu acho que não volta mais. Ah, não volta. Não mata nós. Ah, e cada época tem a sua característica, né? Eu trabalhava com viagem de formatura, estava conversando com o pessoal essa semana, né? E aí o Dani Boy falou, ó, oh, eu falei, mas aí, como é que é hoje em dia? Os moleques, porque eu trabalhava em Porto Seguro, né? Tinha gente no meio da balada transando no coqueiro. Era outra pegada, né? Eu falei, isso não existe mais hoje, né? É pior. Ele fala, não, eles são. Eles são muito mais infantis. A galera que tá terminando o colegial são muito mais infantis. Porque mas não usam tem a vivência droga, de rua, né, mano? Mas usam droga muito mais pesada, Puts. tem muito mais a vontade de drogaiada do que tinha naquela época, né? Eu lembro que às vezes na balada falavam assim, nossa, olha que cheiro de maconha, eu fazia assim. O pessoal falava, tá sentindo eu. Tô, mas eu não sabia o que Como era. Será que era? Eu não sabia o que era. Então, assim, e tava na balada, 16, 17 anos. Na época tinha autorização né? para entrar na. Assinar. Autorizava, falsificar. né? Autorizava. RG falsificado, às vezes, mas não sabia. Essa autorização acho que hoje em dia não existe mais, né? Eu acho que não. De repente, do gado existe. Sim. Do pai ir lá assinar para poder é. ficar dentro? Ou do pai ter que estar junto, né? Eu sei porque minha amiga foi esses dias no Bar do Pedrão, lá em, na Zona Norte, lá de São Paulo. Ele estava tá contando exatamente essa história. Que é o teu moleque que tem 2 metros de altura e tem 17 anos. E aí o cara falou: Mas quem é o seu filho? Ele ligou para falar, né? Ah, eu tenho um filho menor, ele pode ir, é aniversário, não sei de quem. Não, pode, sim, só se estiver com você, sem problema, você não pode beber. E se alguém estiver incomodado, vocês vão ter que ir embora. Aí chegou o moleque. 2 metros. Na cara, menor de 1,80m, um é, né? Cadê o moleque? foi Esse aqui, ó. Pode ficar sossegado, pode entrar à vontade. Mas ainda tem. E, Porque... e, e funcionava essa história, né? De pai e mãe deixar na porta E buscar tal horário Era o que acontecia No clube São João, né? No carnaval tinha No carnaval também tu, a, tinha Os pais assinava, antes, né, Com, a, com a autorização assinava autorização para poder entrar o menor, né? É. E aí é. ficou nessa da balada Até quantos anos, mais ou menos? Até durar a balada em Atibaia Então acho que todas Aí depois a gente foi falar assim O que, que nós vamos fazer? Eu e o Danilo já juntos, né? Vamos abrir uma empresa de divulgação. Era o Danilo que a gente embarcava fazia. embarcava nessa de promotor também, não? Então, Mas sim, ele ia mas... só de meia calça. De sainha, né? <laughs> sim, mas nessa época a gente não estava junto. Como é que vocês se conheceram? Ai, caceta. Na balada? Na balada. É, pode pular essa parte? Eu eu <laughs> não, mas foi na, foi na balada. Só que a gente sempre pergunta um para as amigo, pessoas e nós não falo. perguntamos uma coisa para você, né? Se, se, a gente avisa, na verdade. É, sempre né? antes de começar. E eu esperei até, tanto até, por esse momento. Até as pessoas. <laughs> até as pessoas. É, acho que não. Ah, nós já comentamos, né? Que a gente sempre pergunta: ah, tem algum assunto que você não gostaria de falar, tal, não sei o que tem papá? Já que você tocou no assunto. Vocês me lascaram hoje, mas tudo bem. Já? Me lascaram. Já. Lascaram. Na verdade, problema. o não perguntou. perguntou. Eu ainda cheguei antes do tempo, fui no banheiro, dei risada, fiquei aguardando. Eu falei, este momento não é, chega? Não pois é, cobaia. Mesmo. Gente, fiquem atentos e fica a dica. Se eles não falarem antes, ó, falem, tá? Eu fui ser educada e já foi Já agora. dançou. Já. Não, mas é... Espero que não seja do Danilo que você não posso falar porque olha, que belezinha assistindo não, não você. Não tem ali. nada que eu não posso falar. <laughs> não, é algum Mas assunto tem coisa. Não, não posso mesmo, ficar tranquilo. Não, mesmo. não tem nada. Na balada você conheceu o Danilo? Na balada. Eu, porque Eu trabalhava na balada, então eu conheci o Danilo na balada. Mendigando VIP não? Querendo entrar na lista VIP, né? É. Não, ele começou também a trabalhar na, na, na promoção da, da, da balada. Mas ele tinha a namorada dele, eu tinha o meu, meu relacionamento e éramos conhecidos apenas. Até que o mundo girou. Entendeu? Até, que, até que afilando... Afilando, <laughs> é. Quando, quando, quando existe, assim, a, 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 aquele combinado não vamos estar mais juntos, daí a gente vê o que faz, entendeu? da gente vai vendo quem é o coleguinha... Vai, vai dar uma garimpada. Ver quem é o coleguinha ali, viu? O olhinho brilhou, aí... Começamos a ficar junto e a 17 gente, anos é, E a gente foi ver o que que a gente ia fazer da vida Quando nós começamos oficialmente Assim, a ficar juntos Já estávamos juntos Mas a gente foi montar uma empresa e a gente falou Não, vamos abrir uma empresa de divulgação e publicidade Mas vocês moravam com seus respectivos, suas respectivas Opa Com suas os pais famílias. Isso, exatamente, morava ainda com os pais Mas a gente daí já montou a empresa antes E... Que não foi aqui não, não foi aqui. Eu acho, que, eu acho que a primeira a gente não tinha nem escritório, a gente abriu a empresa para poder fazer trabalho, porque tinham clientes que queriam nota fiscal. Porque, como naquele, naquela época o trabalho era muito de conhecer, de ter abertura, porque a gente criava um vínculo com você, com o seu estabelecimento, que às vezes as, as pessoas criavam a empatia e que outras pessoas que iam panfletar ou falar a respeito ia para o lixo o material ou não deixava. E tinha uma galera, né, que fazia nessa época, né? Tinha mais gente, né, que fazia porque Exatamente. Então a gente criava esse vínculo e as pessoas, eu batia relatório para as pessoas falando assim, olha, na empresa X, deixei lá. E poderia ir conferir, porque eu deixava e tava lá o material. Então a gente falou, bom, balada já meio que tá tá acabando, tá escasso aqui em Atibaia. Começou, se eu não me engano, foi o Iuri do Gel Lanches o primeiro que pediu pra gente por que, que vocês não panfletam para gente do Gel eu olhei pro Danilo ele olhou para mim de lanchonete tipo a gente não conseguiu encontrar uma Associação, um o negócio, um negócio é balada. O que, que tem a ver lanchonete? Que foi uma época também panfletar. que o Yuri virou uma chave lá também, né? E que o gel fez é, assim. Que ele, que ele virou uma chave lá também e colocou uma modernidade, né? No, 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 eles, na parte do marketing, né? Eles de... saíram da Idade da é, Pedra e exato. começou a, o gel lanches a tomar uma proporção boa nessa época. E a gente falou: bom, eu sempre gostei de trabalhar e de dinheiro. É... Não nessa ordem, né? Não nessa ordem. Eu tento ser educada se não deixa. Eu sempre gostei de dinheiro. E não é nada que vai fazer mal para ninguém. E não mexa no, nos meus princípios. Então tá perfeito. Vambora, vamos fazer o do. Até porque eu acho trabalhar uma merda. Se não vem um dinheiro que é o que compensa o trabalhar, é. é não é justo, né? Eu queria ter vindo herdeira, mas acho é. que fica para a próxima vida, né? Então vamos trabalhar né ah, e faz bem eu gosto mano eu por, por incrível que pareça eu gosto, ah, gosto eu, não, bem. Eu, eu gosto eu gosto também acho que eu, eu gosto eu, eu gosto demais da conta eu, acho. eu gosto mais do que eu desgosto mais eu do que eu gosto mais quando eu não tô trabalhando eu, eu pelo menos tô ali o Danilo eu só olha e fala você não vai falar de trabalho não né eu então eu, eu gosto e o Yuri ele falou eu vou fazer um material diferente vou proporcionar uma coisa assim que não tem para cá vocês fazem a divulgação confiava na gente então, fazemos de repente já de, um, de uma empresa a gente já estava com nove com dez com quinze a gente começou a fazer escala de dias sem empresa ainda só na, na, na roça, começou pessoa assim pessoa daí a gente ainda. é aí a gente fez a empresa porque as pessoas conheciam a gente sabia que fazia o trabalho então a gente tinha escala para sair e não conseguia mais ir no mesmo dia, porque senão eu ia tomar o balcão das pessoas que as lojas na época des destinavam um Deixava lugar do, um pedaço, do balcão né? para isso. E era só vocês dois, vocês terceirizavam algum serviço Não, já, não? era só a gente. E começamos a ganhar dinheiro assim. Até eu. E foi nessa época daí que montou o escritorinho ali na, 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 na frente do Pascoal. Eu não lembro. Não, foi depois. Ou teve. Bem depois. Não, e eu contei da história ainda da divulgação assim, né? Aqui na cidade. Porque lembra que na época, em São Paulo, virou febre os postais publicitários? Que é o que fez. Cartão postal. A circulou depois. A circulou, exatamente. A circulou era uma concessão de marca. Que a gente foi para Ribeirão Preto para conseguir a concessão de marca. não, não era de vocês? Não, era como se fosse uma franquia na época, Sim. mas não, não não existia esse formato ainda. Então a, tínhamos a concessão, assinamos o contrato e trouxemos para Tibai. Então a gente tinha, saímos dos flyers somente para começar a vender um valor agregado superior nos displays que eram os postais. Então eu já tinha abertura nos comércios que falaram tá, bata pode colocar o material padrão, padronizado, bonitinho e daí Começou o cartão de visita, o material gráfico. Mas agora vocês produziam isso? Vinha da, dessa, dessa matriz? Não? Como é que funcionava essa. No primeiro momento, a arte era terceirizada, ia para a matriz. Mas começou a tomar uma proporção tão grande aqui a aceitação. Que a gente começou a, a fazer. Tinha em todo lugar aquela porra da Daqui a pra lá, a gráfica era um deles. Então daí vinha pra gente. Fazia a fatura, vinha pra gente e a gente saía e distribuía. É, eu, como não sou Aí, daqui, eu tenho referência, do circulou muito mais do, do postal do que da, da, da revista. É, não. Teve, teve ainda o Vale Dinheiro, que era cupom de desconto. Teve guia, o Manac, teve tudo. Teve as telas de Midindor que a gente trouxe pra Tibaia também. Uma... também ficou um tempo né ficou um tempo e essas vinham tendo como né? vamos sentar vocês dois conversar vamos fazer eu é sempre funcionava? fui muito observadora então tudo que eu via nos lugares que eu ia que eu achava legal eu tentava encaixar pra gente de alguma forma pro acho que o mesmo olhar que o Yuri teve na época da gente fazer a divulgação para lanchonete que a gente eu não enxerguei na época uma como iria fazer dar, dar certo eu comecei a fazer para mim. Então, nossa, achei legal aquela ideia. Como eu posso fazer para trazer para minha empresa? Então, aí começou a virar a chavinha e ela funcionar. E vocês não tinham formação em marketing, nada nessa linha? Absolutamente não, nada. Pro... Sempre foi foi o meu contato com pessoas. E... Network e intuição. Exato. Sempre foi assim. Que da hora. Sempre foi assim. Porque eu ainda fiz... Eu, eu, eu cursei faculdade não concluí, mas foi psicologia. Então, parei no terceiro para o quarto ano já de faculdade. Achei que eu ia retomar, não retomei, mas também estou até hoje na mesma área que eu não tenho curso superior, que é o marketing e a publicidade. É acho demais. que a questão de, de, de vivência e visão estratégica ela é é tudo. É... E o network, né, que eu acho que é nessa área é o mais importante, principalmente numa cidade do tamanho de Atibaia. Né? Exatamente. Conhecer as pessoas certas, se colocar, estar no lugar certo na hora certa. Né? Sim. Sim. e esse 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 período também ele teve né eu lembro que que todo esse trabalho da, da, da circulou que vocês fizeram ele teve um um período de que decolar foi lá em cima ficou uma cota né de, e depois de repente também sumiu né Exato. de repente de repente não, não funcionou mais você eu, acha que não funcionou mais eu acho porque porque Foi. não funcionou ou porque você mesmo desenca acabou desencadando? Eu acho que a gente na época não estava preparado é, para lidar com tamanha ascensão e falta de é, acho que conhecimento ali financeiro na época para saber direcionar o dinheiro de uma maneira correta para não matar a empresa. Vocês como casal vocês conseguiam separar o dinheiro da empresa do dinheiro da família ou as coisas se misturavam um pouco? Se misturavam, é o que eu falo. Acho que foi tudo tão, tão intenso que tudo que entrava parecia que era nosso, entendeu? Então faltou um pouco dessa parte dessa gestão aí para poder não fazer essa queda que deu na época. Que daí já era tarde, né? então, mas você acha que, que cai, então cai... você acha que caiu por causa disso? caiu porque porque acabou dando uma, uma bagunçada na época, não porque o produto, porque tem produto que ele vem, ele fica no mercado um tempo e depois ele acaba pagando mesmo, porque vem outra coisa, vem outra, mas vem outra... se você parar para analisar, a gente foi muito avançado para Tibaya, porque acho que a gente startou muita coisa muito antes. A qualidade de revista não precisava ser a que tinha na época. As telas de mídia endórea entrou muito antes de acontecer. Como é que era a revista? Me conta um pouco. Eu não não lembro da revista. Bom, a revista era matéria da cidade. Era, era só propaganda. Como é que funcionava? Era não. A gente fez um critério que anúncio era somente de página inteira. As matérias eram da cidade. Tinha algumas que eram pagas ou quem escrevia? Muitas eram eu, eu que escrevia. Tinha uma parte que era de influência, que é mais ou menos o que a gente está fazendo hoje, mas escrita com a foto do, do empresário, do empreendedor. E foi um sonho, foi a construção de um sonho. Acho que foi a menina dos olhos do Dan. E eu sempre quis ter aquele alto aquele teor de qualidade. Eu sempre quis mais. Então eu sempre queria, assim, não via gasto. Eu queria ter o, o melhor eu queria oferecer a qualidade eu queria o que não tinha então às vezes isso também pode ter feito com que a circulou fosse e perdendo um pouco do corpo dela né vocês faziam tudo diagramava distribuía mandava a, imprimir teve vezes que levava carregava o computador para gráfica para rodar à noite para ver se o arquivo tava tudo ok a gente fazia tudo sempre para trabalhar não era aquele negócio assim, não vou pedir para o pro, pro João fazer. Não, a gente fazia. Sempre os dois na parceria. É. Tinha equipe Agora. e tal, o pessoal trabalhava com a gente. Até Aqui hoje... Aqui teve, teve algumas, algum, mais pessoas que faziam promoção, mas durante anos, né? Falava-se em promoção, eram seis, né? A referência era vocês, né? Falava em promoção, quisesse fazer bem feito, tinha que fazer com vocês, porque tinha mais gente que fazia, mas não era o mesmo... E não, era... Tinha o mesmo não tinha o mesmo know-how, não tinha o mesmo conhecimento, não tinha mesma, as mesmas é, as mesmas aberturas né, nos e lugares. sempre né? foi a minha credibilidade, porque é. eu pegava o trabalho e eu gostava de fazer aqui. ó. meu nome estava tá aqui no meu cartão. Você quer ir lá conferir se está lá? Pode ir. Então, acho que toda essa segurança é o que fazia a pessoa fechar com a gente. Que já, Nessa época ainda, a gente nem rodava material no início a gente só era pago para fazer a distribuição. Então, olhando assim, a gente vira e fala assim, nossa, como a gente começou bem lá embaixo, né bem com a bola baixa. Então, é até gostoso. Mas isso traz um crescimento fodido, né? Ah, caramba, isso caramba. traz um crescimento é e sólido né é então e traz sólido. uma base você né você, você, hoje você olha e fala não isso aqui não dá certo aqui eu não posso pisar ali eu posso aqui é isso aí traz uma segurança que vocês fazem que, que que não tem não tem é duro né é duro aprender dessa forma é é, mas mais criou uma cria uma base sólida que você mas você, foi exatamente né? um a um a construção um a um quem queria conversar com a gente quem não queria depois voltava e sempre teve não né seja para ou somente para permitir deixar um material ou para não querer comprar alguma coisa relacionada à publicidade é é muito eu acho muito foda vender a publicidade Caramba, Eu acho muito foda, velho. Você porque... tem que criar necessidade, né? É, então, porque você cria, você chega para vender uma coisa que. É, porque são, são poucos os que procuram a publicidade. Ninguém precisa. Né? E é. quem procura é quando inaugura. É. Aí ela pega toda a verba que ela tem, que às vezes não é nem tanto, e, e joga em tudo que ela conhece de mídia. Sabe da de onde deu retorno? Se deu retorno, não. Eu falo, faz um planejamento. Por que, que você vai soltar tudo num mês? Pega esse valor, divide por seis meses e vai passando uma a uma para você saber o que que vai dar resultado para você. É, não é fácil. No... Que é um dinheiro que você não vê. Exatamente. Entende? Parece que é gasto, né? não investimento. Exatamente. É. E eu tenho até hoje uma história de uma pessoa que até foi bom ela ter feito isso. Entrei lá, linda, loura, arrumada na, na, na loja e fui vender a revista. Eu falei, bom, minha revista é neste padrão. Entrei lá, a pessoa ouviu todinho o meu pitch de venda e virou e falou assim: tá bom, mas e a revista? Eu falei, eu vou soltar a primeira edição. Eu tô falando pra você como vai ser. Eu já tenho credibilidade, sou da cidade e tal. Não, eu não vou comprar uma coisa que não existe. Aquilo lá me doeu, mas me doeu que eu falei para o Danilo, eu falei, vai dar volta essa pessoa, eu não piso mais lá e vai me procurar ainda para fazer trabalho comigo. Dito e feito. <laughs> Procurou. Mas eu não pisei mais lá. Mas assim, fiquei com uma dor, mas ela estava certa. Como é que eu vou vender para você uma coisa que... Mas era um projeto. Mas a, a maneira dela falar foi tão dura que, que for, fortaleceu, entendeu? Foi aquele tapa que vira e fala assim, viu, tudo bem... A gente lava o rosto, chora, mas. E te coloca no seu lugar mesmo, Exatamente. né? Eu estou começando. É. A postura de quem está começando mesmo. é difícil. Uma coisa você tem uma grana, eu vou investir e vou fazer uma coisa nova em vocês. Não era, era o que vocês faziam para isso pelo que a impressão que eu estou tendo para se sustentar as né? coisas para gente sempre foram surgindo naturalmente então não era aquele projeto assim vou começar então deixa eu pensar e ver não foram surgindo então tem uma grana eu não sei o que eu vou fazer com essa grana eu vou investir nisso não era bem essa situação né e pela, no e pe pela nossa é, credibilidade na cidade as pessoas acreditavam então não vamos lá tô junto então foi dando certo o interior também é brabo né o interior também tem uma tem uma, uma relação diver, diferente com a publicidade de, um, de, um, de grandes centros, né? Você pegar São Paulo, você pegar Campinas... Não é, se acredita tanto. É, a, a, a publicidade, ela tem um valor... Né? Os empresários já têm um, uma visão diferente do, da publicidade. O interior... É, tem uma visão diferente da publicidade quando é uma publicidade local mais mais ainda que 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 é foda né que o pessoal não acredita e, e, e acaba gerando aquela aquela ideia assim ah mas quer fazer você quer fazer a revista faz a revista quer fazer a revista com o dinheiro dos outros então tem um pouco tem um pouco disso né do, do desse pensamento aí então as pessoas no, no interior acabam tendo que ver primeiro para depois para depois é, ir atrás, né, do que é o que aconteceu, né? A é. distribuição da revista como é que era? Era feita nas empresas que contratavam? Ou se Eu tinha mais pontos de, de distribuição? Deixavam algumas edições no, no, nos clientes que fizeram a contratação do anúncio e fazia entrega em condomínios, condomínios de médio alto padrão aqui da cidade. E como é que se apresentava para pessoas esse retorno disso? Como é que a pessoa ou a pessoa mesmo que via vendia tanto esse mês? Ou chegava o um cliente que veio pela revista? Olha, eu tenho clientes que trabalhavam com peças. Alpigarro. Em, é, <laughs> em Peças. Por nome do índio. E mensuravam quando iam procurar a peça porque viram exposto na, na revista. Mas, olha, 90% nunca soube mensurar. Nunca soube mensurar. Hoje, se eu perguntar para os meus clientes, ah, seu cliente veio pelo site, veio pela indicação, veio por Instagram, veio pela rádio, você sabe? Não. Você perguntou? Não. E é mensurável? É, tem um trabalho de, de se levantar isso? Se fizer um trabalho de treinamento vou, com, com, com o atendimento que você tem, você consegue. Mas ele também é falho, porque às vezes a pessoa ela fala que não chegou por lugar nenhum. Mas ela já viu esse, já ouviu a propaganda, ela já viu a pro, no, no, no Instagram alguma coisa, ela já teve algum tipo de intimidade com a marca da empresa. E tem um ganho que é intangível, né? Porque quando a pessoa registra o nome de determinada empresa, não necessariamente ela vai comprar hoje, mas talvez ela compre daqui a seis meses. Nossa, ela vai, Onde eu vou comprar é? determinada coisa? Ela vai na, na, na empresa que ela tem alguma, alguma lembrança, né? Quando você vê a Coca-Cola que bota um dinheiro em determinada propaganda, não necessariamente eu vou ver a propaganda e vou comprar a Coca-Cola, mas a marca está registrada na minha cabeça, né? Sim, eu estou é, lembrando é o... da Coca-Cola, vou ser lembrado, né? Exatamente. É o que eu falo para os meus clientes. Se eu pedir para você me falar de três empresas de Atibaia, vou falar de falo falam um três aqui de Atibaia. Não quer dizer que você é cliente das três e peça das três, mas de alguma forma você já teve algum tipo de relação ali, visualização da marca. Seja por passagem, por conta de, de carro, você tá indo para casa, levar e isso filho. Isso é patrimônio, na... né? Isso é, é patrimônio, da empresa. Exato. Viu um aldo. e enganhada aqui, do Nilão do Ah, cara da... ali só no cara crachar ali. Aí, quando eu falo assim, me fala três dentistas. Você tem o seu. Você não passa em três clínicas diferentes. Mas você sabe me listar quais são as três. É regra pra tudo isso. É regra para tudo. E a história do, do... Vocês tinham umas telas, né? Que você falou. As, Como é que funcionou isso aí? As TVs de mídia indoor. Nossa, foi um sonho pra gente trazer isso pra Tibaia. Porque saiu do, da mídia impressa. Saiu do estático. Então, para colocar isso... É, para comercializar, se você quisesse trabalhar algum tipo de oferta. Era o máximo, era diferente de você aguardar uma edição de revista para rodar dali três, quatro meses com um anúncio que era institucional, porque era o que a gente puxava pelo tempo, né? Do período de outra edição. Então, toda semana você poder atualizar ali o teu, o teu anúncio. E, aí, e nisso tinha o que? Tinha anúncios só ou também tinha matérias? Tinha a previsão do tempo, matérias da UOL, tinha tudo. O, o sistema que hoje tem no, no no Habibis, que é o WePlay, que é o que comanda remotamente, isso a gente já usava isso em 2000 e quanto? Não lembro nem o ano. 14? Hum, Não lembro. 15? Antes, Quando começou antes, a antes. mídia, a gente trouxe o Spotify. Antes, bem antes. E na prática, como é que funcionava? Vocês compraram os equipamentos, o que, que era? Uma tela? Eram TV, uma, as TVs. TV mesmo. Como é que você abastecia a, a informação? Era um CD era? O que, que era? era um, não, era um sistema, um tinha que a internet. Dado do equipamento. Exatamente, a gente Ficava passava um computador por computador. Online, o um negócio online, é online. Esses é, doidos é. chegavam, falavam, <laughs> eu quero pôr uma televisão aqui. Aí não não vai pagar nada. Você falava, não, beleza, daqui a pouco chegava o Danilão. <laughs> Uma televisão debaixo do braço, computador debaixo do outro, e faz furo, e amarre, passa fio, e esconde fio, e coisa e pouco, porque. Era uma era TV isso, e um né? computador uma, mesmo. Era uma TV e um né? computador. E na época era caríssima a televisão. Quando começou essa, essa televisão assim, tá lá. Eram as, as plasmas, né? Era. Eu lembro que ficou aí com uma em casa, uma copa. Não, Alan, vou falar e pra quando você. Quando nós tiramos de lá. Vocês recolheram essa televisão? Sim. Conseguiram recolher? Porque uma. Eu vou levar embora essa porra. Vou porque te... você não leva embora? Você tá juntando gordura Agora, aqui. Agora no... eu vou te dizer, a gente foi raçudo, porque teve coisas que eu vou falar pra você que eu não sei até hoje como a gente conseguiu fazer. Porque era na raça. Vocês mesmo. compraram um pacote ou vocês foram comprando? Ah, vão instalar um agora, comprava outro, instalava outro? Não, a já, quando nós começamos, acho que já foram com cerca de oito pontos, chegamos a 35. Então, não era. tinha um projeto de pôr nos busão? Te, teve? Teve, não teve, teve um projeto? De, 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 eu perguntar pra você. Não, eu pensando, Teve, <laughs> eu não sabia Teve um projeto que, que, de pôr nos busão, não teve? Mas não ah, olha, chegou? Chegou? Concretizaram? Não. não. Mas, ó, a, a, o primeiro painel de LED pra Atibaia, quem trouxe foi a gente, no lançamento da revista, que era o, o restaurante Casarão do Lago. Lembra do Casarão? Nós colocamos um painel de LED lá. Não, a Atibaia não, não tinha. Aí depois veio a Red Jack, que fez o letreiro com o painel de LED. Mas foi a gente que trouxe, alugou de São Paulo. A gente sempre foi retardado. E de onde que veio a ideia de fazer? Vocês viram algum lugar e é, viram fazer? É, ia pra São Paulo, pra Campinas, vimos... Eu... É isso, acho que foi o totem no shopping. Falei, é isso. Danilo, como vai fazer falava assim, não sei. Isso já é uma parte sua. <laughs> agora é, você se vira. Não sei. E eu fazia. O desafio tá no meu DNA. Você fala para mim que eu não consigo. Você tá fodida. <laughs> eu vou atrás, eu sou obstinada. Eu vou, eu vou atrás. E o que que move esse crescimento, né? Em que momento você fala, puta a revista, já não é a revista, vai ser agora a tela. Vai ser a mídia. Como é que se chama? Mídia, mídia indoor, na época. Mídia indoor. É, ou nem. Não sei hoje se tem. Eu tô falando que às vezes tem TCC. Tá tem, tá, tem, Às vezes passa pelas mesmas. É, o Vera e o que que é, é. Não, não que. Às vezes tá com um negócio que tá parado e às vezes insistindo e derrapando no mesmo coisa, né? E vocês parece que vocês sempre estão vendo lá na frente, né? Bom, como é que eu transformo isso e como é que eu cresço, né? Na verdade, acho que a grande questão é essa: como é que se cresce? Eu acho, eu tenho, não, não acho, eu tenho certeza que não deixar é permanecer sempre do jeito que está. Tudo é muito rápido, isso daí hoje está mais do que claro. E se se adapta ou morre. Então, eu nunca quis estar com a sensação de estar com a corda no pescoço para ver o que eu ia fazer. Então, eu atropelava. Não, agora é isso, agora é isso. Então, ia trazendo. Já estava com um leque enorme, mas eram duas crianças, eu falo crianças, estava na faixa dos 20 e poucos anos, ganhando dinheiro. E o que, que ia fazer com aquilo? Não sabia, se perdeu. Teve aquele momento assim que virou e falou, não. Daí que a gente virou e falou, não, espera aí. A gente sempre conseguiu... Onde foi o erro? Aí você começa a analisar... O, ah, porque a, as pessoas têm o hábito de vir e falar... Ah, a cidade não me ajudou. As pessoas não prestigiaram. Não é? Ah, porque a época agora é outra. Para mim, tudo isso é desculpa. Então, você olha para trás e veja o que foi que você fez de errado. E a gente atropelou realmente. E não estava, acho que, empregando... Acho não, né? Não estava empregando o dinheiro como devia. E atropelou no momento certo. Né? Atropelou no, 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 no período certo. Né? Quando você é mais novo. Que é foda, imagina você atropelando agora. Que eu acho né? que seria um erro. É. É, ainda, bem, vamos... ainda bem que atropelou na época certa. Por isso que é, eu, eu, eu falo pessoal, né? É, é legal de você escutar as histórias dos outros, mas não só escutar, mas aprender. Sim. Né? Com, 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 porque o pessoal tem a, a mania de... de de escutar as histórias, de escutar. Achar bonito, né? É, achar é... bonito, até falar, ah, mas eu. Não. Eu não. E às vezes tá fazendo a mesma coisa. Mas não só teve. Só que em períodos errados, Com né? a gente não teve aquela história assim, ah, o pai e a mãe deu um negócio, tá aqui, filho. Vai, cuida. Mas teve ajuda em algum momento? Sempre teve ajuda. Da família toda, de amigos, sempre teve algum tipo de ajuda. Seja com planilha de Excel para ajudar a fazer Z conta, seja com dinheiro para pagar uma conta ou outra. Sempre teve ajuda. Não faltou. Mas aquele negócio assim, vai, quebra a cara, não deu certo o negócio e agora o que eu vou fazer da vida? Não. Foi a gente junto e aí tendo que sustentar, né? sustentar o negócio, sustentar a casa e, e vamos indo. Sempre foi assim. Mas acho que num, nunca faltou essa cumplicidade entre a gente. E eu Danilo sempre na gangorra, né? Quando um não estava bem, o outro estava fingindo que estava maravilhoso para dar ânimo para o outro para nivelar. Regal. Aí depois o outro que desabava, mas seguia. Isso, isso é uma coisa que eu até ia comentar, né? É, eu acho que eu nunca vi. Né, apesar de a gente se conhecer bastante tempo, Danilo, mais ainda eu acho que eu nunca vi vocês para baixo, para baixo mesmo assim falar, né, mesmo já, quantas vezes a gente já conversou em, em períodos de dificuldade né, de, de, de vocês coisas, mas vocês sempre, sempre otimistas, sempre né, pensando em coisa nova, sempre isso, isso, isso Movimento uma energia, né? Movimento, um, uma, porque as coisas acabam fluindo, né? E, e vai surgindo saídas, surgindo e é, coisas novas. É né? engraçado você comentar isso que a gente já ouviu já de outra pessoa. Comentou com o um Danilo, que virou e falou exatamente isso pro Danilo. Com vocês não tem tempo ruim. Você tá falando que você tá aqui, tá trabalhando, não tá ganhando dinheiro. Você tá tomando cerveja e você tá aqui numa felicidade, mas são coisas diferentes. Não é. A partir do momento que você deixa o problema tomar conta de um todo, aí você se lascou. Porque daí vira é aí aquela neva. Né? Exatamente. Você vai dormir com o problema, você vai acordar com o problema, vai tomar banho com o problema. Então são coisas assim distintas. É, ah, não está ganhando dinheiro. Tá, é aqui neste momento. Mas isso não quer dizer que eu não posso estar aqui tomando uma cerveja com você e está tudo bem. Neste momento está tudo bem. Mas você vai ter problema o tempo todo. Até mesmo porque estamos aqui para isso. Exatamente. Então, aqui vai isso, né? vai ter problema. Eu não, eu quero ser feliz. Exatamente. Se Deus quiser, um um, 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 um... onde eu... Não é, você já é feliz. Não tenho merecimento ainda. Já é feliz, fala, né? mas pode ter certeza. Você não pode ser feliz o tempo todo, mas ah, todos os dias você é, você é feliz. Você não sabe, ah? como... não sabe com quem eu trabalho, com quem eu trabalho. É. E fila que. da puta. Não, mas eu, eu não posso reclamar. Eu sou reclamar. feliz todos os dias. Não, é, não a todo reclamar, não. instante, mas eu sou feliz. Quando você faz o seu balanço, a hora que você deita ali na tua cama, você tem coisa assim pra virar e falar Até assim. Até porque nossa. não acomodou, né? Até porque você, se a é coisa sente que não tá legal, também não, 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 não parou e, e, e se vitimizou, né? É, as contas não param. Nunca. Então você tem duas opções. Encontrar solução, sair correndo. Dá um jeito ou você vai ficar chorando. Mas eu vendo você assim, a gente conversando, a impressão que eu tenho é que é mais que a conta, que tem uma coisa de projeto, tem uma coisa de realização, que não é só tem uma coisa de, de, de querer fazer bem feito, de querer fazer o melhor. É, eu acho que isso vale mais do que a conta. Porque a conta, se, se de repente você tem o um mínimo para pagar a conta, está resolvido? Não, não é o seu não, caso. Não. Tem uma coisa de, de querer. Eu sempre quero mais. Mais, né? Exatamente. Né? Eu vim aqui para mais. O Danilo fala, às vezes, mas não está bom para você, tá? Mas eu quero mais. E esse mais. Não é em relação a dinheiro. Exatamente. Não. É em relação a fazer mais. Sim. Né? É. é... O que me move é saber que é a gente é que o muito dinheiro mais, é bem -vindo, sim, né? mas... ótimo, mas é tá em mim eu saber que eu sou capaz de muito mais do que eu acho que eu não consigo, que eu não posso. Então, para mim acho que não existe fardo pesado, não, eu vou dar um jeito. Eu vou, eu vou levar, ele não vai deixar de ser um fardo, entendeu? Então, isso isso me move. Então, acho que entre eu e o Danilo ali, quando a gente é a razão e emoção, vai se encaixando nisso não pela questão de passar por cima de tudo, de todos por dinheiro. Vou perguntar sobre o desencargo quem que é a razão? <laughs> quem que é a razão, Danilo? Quem que é a razão? <laughs> Você já respondeu. <laughs> <laughs> ah, Fimaria. É foda, né, mano? <laughs> Para essa, essa parte assim de trabalho, creio que eu sou a mais cascadura. Eu sou sou bem mais difícil. O projeto A Midi Indoor se bancou, se pagou, foi um sucesso, se empatou, foi aprendizado? Não, se bancou, se pagou, deu, deu, deu frutos e depois acho que faltou vir alguma outra chama para levar adiante o, um novo projeto para superar isso. E aí, o que veio depois? Putz, o que veio depois? Depois disso, entrou já a fase do, das mídias digitais, né? Que começou na época ainda com o Facebook. E a gente foi para fazer esse gerenciamento de mídia. Então. Come... Fazia os sites, né? Não fazia os sites também, não? Fazia. Ó, lavava, passava, cozinhava, entregava, <laughs> fazia quase tudo. Tudo que tinha relacionado a gente abraçava. Aí a gente começou a ver que não. para aí, nós entendemos, mas não somos especialistas, que é o que hoje eu faço. Eu lembro porque foi nessa época aí que nós ficamos de mal, né? Foi? Ah, de mal assim <laughs> que eu não fazia mais nada, porque eu sempre fui muito desinformatizado. Né? Então, enquanto, enquanto não dependia dessa parte de, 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 de tecnologia, de coisa, o negócio era, era mais fácil, dependia menos... Da minha parte dessa, dessa parte, a gente sempre fez as coisas <laughs> junto, Sim. né? Mas quando entrou para Facebook, para é, sites essas coisas, foi quando eu, eu meio que parei de fazer, porque eu, eu não tenho afinidade com, com isso, não tenho. É, o tanto que a gente até brinca aqui, né? O, o Cris que prepara toda a parte de, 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 de câmera, mexe junto com os meninos, junto com coisas. Eu não sirvo para nada disso. Nada, nem o meu celular não me obedece. Mano. <laughs> então, e... né, o Danilo tentou durante um bom período, né? Falou, faz um site, faz um site. Eu falei, mas vou fazer um site pra quê? Se eu não vou mexer nesse negócio aí. Aí é ruim também, porque você não, você não, você não alimenta, você não, não, não faz. E... e foi até hoje, não, não tem mas, site né, de nada. Mas fique dele. tranquilo, porque mesmo um ano depois de pandemia, eu ainda me deparo com empresas que não fizeram essa migração para o digital. Mesmo hoje, com tanta facilidade, sem tanto dinheiro para você dispor para poder fazer as coisas que na época eram muito caras, né? Hoje não mais. Tem as facilidades aí do meio que pré-pronto, ou assinaturas, enfim. Mas ainda não fizeram essa migração. Quando então, vocês elas... entram nesse mercado, já tinha o Facebook. Que foi em 2014, 2015, se eu não me engano. 2015, então, eu acho. Fez... Que, que, a tem tempo, começou, né? que a gente começou. Que a gente começou a fazer o gerenciamento. Tarde nessa, né, na, na mídia digital? Não. Não, porque tinha iniciado fazia pouco tempo. As coisas iniciam rápido em São Paulo. Para chegar em Atibaia parece que demora um ano e meio. Atibaia acontece tão próximo de São Paulo, mas demora para acontecer. Não sei se o pessoal daqui fica assim, mas será que é verdade? Vamos esperar para ver se vai dar certo? Demora. Demora pra acontecer aqui. E esses foram o Aí a gente foi começar a fazer... Não, vamos colocar o pessoal no, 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 no Facebook. Vamos começar a fazer esse gerenciamento de mídia. Daí de... de entrou depois o Instagram, mas foi bem depois. Acho que foi 2016. 2015, e essa época 2016. vocês estavam aqui em cima? Ou você já tinha ido pra casa? Olha... Porque vai cagar, né, mano? Um bagulho que dá hora é trabalhar em casa, não é? É gostoso, mas eu gostava também do escritório. Eu falo, eu Porque falo, a gente, pa, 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 a... de vez em quando, eu falo, pô, tu vai trabalha em casa, né, mano? Delícia, pá, sossegadinha. Porque a gente saiu do Pascoal, veio aqui para o centro, na Adolfo André, na Adolfo André, não lembro qual, qual o nome, e depois a gente desceu para Lucas. Não, é, ou foi ao contrário? Foi ao contrário. Só interromper o seu um pouquinho. O cara eu falei para ele, fica quietinho aí, cara. Não <laughs> fala. fala nada, né? Pode falar, pode falar, pode falar, vai sair sua voz aqui, ó. Fala. Pode falar. falar. Se você. <laughs> eu ali. Eu até sei... senhora... fala amiga, não, Eu até, senhoras e senhores, conto uma história triste, mas eu preciso ir ao toalete. Eu tenho ah, um problema vontade, na bexiga e eu tá preciso ir ao aqui, banheiro aí. Se quiser, ir. eu deixo até o. Um... Pode ir, Um sossegar. representante. Pode ir, lava sossegar. mão, não. lava a mão. Lava a mão pra você pegar o amendoim depois. <laughs> Fica à vontade. Mas... Quando? O Facebook mesmo? Começou que ano? Aí eu não sei. Eu acho que eu fechei o meu Facebook, se não me engano, em 2014, velho. Porque eu nunca gostei do Facebook. Eu, como eu falo, eu sou viúva do Orkut. Eu gostava muito do Orkut e eu não. Puta, não, não achei. Né? Tanto que eu fiz o Facebook nosso aqui. Puta, e eu tô viajando, mano. Eu tô falando no Facebook, mas tô pensando, pensando no Orkut. No Orkut né? mano. O Orkut eu achava demais. Quando que. Porque o Orkut também começou O é 2000 e pouco. 2002, 2004, 2005, por aí, né? 2008, eu acho. Ah, acho que é antes, hein? Ele começou a perder. Será? 12. É, eu acho que é Esse antes. Eu acho que foi em 2008. Chegou aqui, acho que eu comecei a mexer em 2012. Eu acho. É, eu tem... acredito que o Facebook é mais é, ou menos por aí mesmo. Porque daí depois já começou o Instagram, aí. 2002, eu acho que o Orkut não, rei. Não, ah, 2002. Sei 2003, lá. não é muito é. depois eu disso, não, é velho. Vamos lá, pesquisar. Vê aí, vê aí, rapaziada, vê aí. O, quando, que, quando que foi criado o Orkut? Que ano que foi, foi criado Orkut. o Orkut? Será, o, Não, é isso aí mesmo, porque eu lembro que eu trabalhava já com o com, com, Nasce-Lazer. Ah, o pessoal chamava o iorgute, iogurte, iogurte, iogurte. E o Facebook, eu morava em Piracá e não tinha internet, velho. Fiquei um. 2004, velho. É, bem isso aí. Eu imaginei 2004. Dois... Acho que é 2006, 2008. Ele caiu. E eu sei que uma... uma época que eu tava sem internet foi justamente quando eles colocaram aquela, aquela função de marcar as pessoas. E aí me marcaram num uma foto e eu deitado, bêbado, numa, numa festa, aí eu com o gusônico, lá na, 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 na chacrinha do, do Madalena, lá... sabe qual que foto que é? Nós deitaram no, no bagulho do Arnaldinho, naquele que, negócio de... Da, da, da fogueira? É. Que tombou a charrete na fogueira? Esse é o, o fã, né? é, Acho que foi nessa ocasião, aí Foi, porra, 15 dias, velho, que eu não entro na porra do Facebook... E tá a minha foto lá babando, braçadinho com o Guguzone, <laughs> o Guguzone que tá aqui, que nos acompanha. O Guzoni aqui na no nosso episódio de hoje. Aí eu fechei, falei, não, não dá, mano. Ou eu entro com alguma frequência pra ver o que que tão me marcando, ou cancelei. Aí eu fechei não, nunca mais abri Facebook, velho. Não é muito a minha. Vou é fazer uma fotinha, uma fotinha de praxe ali. Né? E o mesmo Instagram abria faz três semanas, né? Começou agora. Eu abri faz três semanas por conta do anjo por causa do Simar, ela ficou enchendo o saco. <laughs> Abre a porra, fez no Instagram. Um mês Mas... antes eu comecei a encher o saco dele, ó. Abrir o Instagram. Né? Pra poder marcar você nas fotos, pra poder. chegou no dia, velho. Agora que virou celebridade, tem que ter. Você vê. Então, porque o Instagram, não sei se você sabe, né? Se você posta uma foto no Instagram, até aqueles termos que ninguém lê... Você passa os direitos para ele, né? Você, eu, eu, de repente faço uma puta foto maravilhosa, ganhadora de concurso. Aí. Os caras vão vender pra Coca-Cola da Rússia, usar a minha foto, obra-prima. Então tem um, um ranço meio que nessa linha de, de direitos de uso da, das imagens. Mas, mas é complicado, né? Por outro lado, o, o ganho é muito maior. Você nunca aparece concurso, na foto né? que é por a cara aqui? Dá um oi aí, ó. É. <laughs> e foi falar das <laughs> minha caretas na foto mano que caceta. e aí a mídia digital é o é o que está até agora é, é foi o foi o que tomou força na verdade ainda teve ainda um outro momento né é... estávamos mais com o gerenciamento às vezes eu me perco um pouco de data tá vou ter que fazer depois várias correções com vocês mas estávamos firme na mídia digital e eu fui oferecer a mídia digital para uma clínica médica, com o qual eles compraram né, a, o meu plano de mídia digital para eu fazer o gerenciamento deles. E depois eu recebi o convite para dar assessoria. Justamente que eles eram novos aqui em Atibaia é, para fazer essa expansão da marca, para ir criando notoriedade, que foi a Médicos Agora e comecei a trabalhar lá um, um dia inteiro por semana na assessoria para ir direcionando o, tudo que eles tinham que fazer, o que dava resultado, enfim, cuidar para eles. Daí eles me fizeram um, um convite para trabalhar lá como gerente de relacionamento. Aí eu olhei pro Danilo e falei tchau. <laughs> falei, vou. Ele, como assim? Eu falei, eu vou, é um desafio para mim. É boa. É, eu nunca trabalhei para ninguém nunca tinha sempre trabalhei para mim mesma eu falei eu vou vou abraçar essa causa aí e fiquei lá dois anos e deixei o Danilo na poeira em carreira solo Deixa eu pegar o um Murilinho. pouco da, da minha ignorância. sei o Murilinha quando você fala gerenciamento o que é o Murilinho. que é gerenciamento de onde uma o que que é o gerenciamento o que que é esse o que que é esse trampo você é, passa para mim na verdade, eu já faço isso, né? Quando eu converso com o um cliente, eu já tenho um, te um entendimento qual que é a ideia dele. Se é apenas um posicionamento da marca, se é venda... Quem sou eu? Quem que quem é o seu cliente? Eu? Eu tenho vários, vários nichos de cliente. Eu não trabalho para um ramo só. Eu tenho clínica odontológica, tenho... Uh, distribuidora de cimento, tenho pizzaria, tenho restaurante, sempre empresa, tenho vários nichos. É... E, e esse gerenciamento, quando eu converso com você, eu entendo mais ou menos o que você espera. Faço um estudo e um levantamento da maneira que você já trabalhou, o que que te deu ou não algum tipo de engajamento e resultado, e vou Começar a trabalhar completamente diferente disso para começar a encontrar o teu público e fazendo melhorias na tua página. Como é que as pessoas chegam? Como é... Não, não como chegam em você. O que que a pessoa, quando chega em você, o que, que a pessoa tem? Uma página no Facebook falando clínica fulana de tal, e é uma fotinho da frente e três dentes podres. Como é que funciona? Como é que chega em você? Normalmente é indicação. Não, não, Quero não como ser. cheguei. Eu, eu, o que, que ela, o que, que ela já tem? Porque ela, hoje é fácil, todo qualquer um faz uma página no Facebook. Sim. O que, que a pessoa tem quando ela chega em você? O que, que ela já tem feito? É, normalmente já tem um histórico com alguma outra empresa, alguém que já fazia ah, para ela bem. e que de repente não, não, não deu match ali na, na maneira de trabalhar. Entendi. Tá. Então daí eu já, já sei se a pessoa já trabalhou com alguém ou não o que que não deu certo, o que que deu certo. Então, a minha visão ela é muito macro para conseguir pegar a tua empresa e te posicionar. Lógico, se os meus interesses com os seus estiver alinhado, tá? Porque é, hoje não é mais só sobre curtidas que a gente fala no Instagram, no Facebook. É sobre relacionamento, é sobre estreita a laço. E nem toda empresa, nem todo perfil de empresário está voltado a isso. Ele ouve muita oratória de que vai ganhar muito dinheiro com mídia social, com Instagram, é só por aparecer lá que você ganha dinheiro. Então, acredita nesse milagre e não é bem assim que vou funciona. Vou comprar seguidor, compro 10 mil seguidores e está resolvido o meu problema. Exatamente. Ou vai ter 30 mil likes, esquece. Like não paga conta, não paga nada. Você não faz um patrocinado, você não tem uma loja no Instagram, você não tem um produto, você vende serviço. Como é que você acha que você vai amanhã ter 10 orçamento para dar do seu trabalho? Então, as pessoas têm uma visão distorcidas. E eu vou meio que chamando para a terra. Eu falo, viu, volta... Volta que não é assim que funciona, não. Então é muito mais delicado. Que hoje também é o meu propósito: é, é mostrar para as pessoas que se o foco é apenas venda, é, tá errado. As pessoas elas não admitem mais essa venda goela abaixo. Elas cansaram disso. Então, por que, que a pessoa vai optar por comer lá no Moranga Flor? É com preço X, sendo que tem o Y, que é mais em conta. aí, não é questão de ser em conta ou não. Tem o um valor agregado, o teu diferencial, a tua qualidade, a tua estrutura, o teu know-how, tem tudo isso. Então, é isso que você tem que trabalhar, não é só preço. Né? Então, as pessoas olham muito do vizinho e esquecem de olhar para o delas. Eles querem se comparar com quem já tem 200 mil seguidores. Mas para você chegar lá, vai jambra vai demorar mas é o seu trabalho por exemplo no exemplo que você deu falando com o restaurante Y você vai trabalhar para falar que a, que aquele preço vale a pena ou você vai trabalhar para que a qualidade dele alcance o da Moranga Flor por exemplo você você chega a interferir né, no produto ou você vai só na parte de olha hoje... da exposição daquela marca então, expor a marca, é, é, eu já trabalhei muito voltada nos moldes do que o cliente espera que eu faça. E às vezes, poucas vezes hoje em dia, é, sou feliz com os 98% dos meus clientes. É, mas eu não faço uma exposição que não esteja alinhada com os valores do que o produto e a estrutura do local alcança porque é a propaganda enganosa, entendeu? E é difícil, porque às vezes você te, sabe que a pessoa tem um produto bom, mas às vezes ela não tem uma equipe boa. Ou ela tem um, um produto maravilhoso, mas a apresentação não está não legal. Então, aí a gente começa a peneirar o tratamento com o cliente para poder falar isso para ele, porque nem todo mundo tá apto Dessa a ouvir. abertura, né? Até, é, abertura. Então, até mesmo, porque você não pode chegar e falar. É, então é complicado. Você não pode é chegar e falar ah, não, mas isso aqui, né? Porque a pessoa pode entender errado, né? Entender de uma forma. Exatamente. Uma forma é, é um negócio meio, meio delicado mesmo, né? Que é meio... o que eu falo. Às vezes tem um produto bom, tem um valor agregado bom e não tem um atendimento bom. Acontece. Então a gente, eu vou ali meio comendo pelas beiradas falando do atendimento. Daí foge um pouco do meu trabalho, mas ah. foge sem fugir. Porque Sim, eu estou é. posicionando ele de uma maneira ampla. Não é e o meu trabalho vezes... da mídia, de executar a mídia, publicar a mídia ali para ele, mas eu estou dando um suporte para ele ter resultado. Exatamente. E muitas vezes a pessoa não enxerga isso. Não enxerga, está é. dentro do negócio, está dentro, dentro do, do negócio, problema. Ela não enxerga que o atendimento dela está ruim, ela não enxerga que a apresentação dela está tá, tá ruim. Não enxerga e muitas vezes não quer enxergar também, né? Porque normalmente os clientes dão esse feedback, né? Aconteceu. Não. No começo da pandemia, nós vimos uma publicação batendo direto, quase pedindo pelo amor de Deus, para efetuar a compra do, do local e dando desconto e tudo mais. Eu olhei para o Daniel e ele para mim, vamos pedir, vamos pedir. O Daniel está esperando o retorno do WhatsApp até hoje. Então, assim, não adianta você fazer um patrocinado, fazer um, um, uma exposição. E não está estruturado não... para... Para responder isso, né? Que tal. é o que eu falo, tem tantas empresas pequenas, e eu falo pequena, gente, é pequenas às vezes são quatro funcionários, cinco, tá? Não é que eu estou desmerecendo, mas ela já tá ali com o um propósito. Tirando uma fotinha do celular dela do jeito que dá, mas ela tem um, um, um link no WhatsApp, ela tem um. ela paga mensalmente um... um um menu do WhatsApp para dar suporte para ela para fazer o atendimento correto, entendeu? E outras empresas que não estão nem aí. Então tá perdendo o mercado. E Eu... o problema daí, às vezes, é da mídia. Não é, é. da mídia. Até o contrário, né? Porque se o seu produto é uma bosta e você anuncia, mais gente vai experimentar, mais gente vai ver que é uma bosta e mais gente vai falar mal para os outros que é uma, da, da empresa, você acaba, acaba afundando. Né? E hoje o teu maior diferencial é o atendimento e a qualidade. Sim. E as pessoas ainda não pararam para pensar nisso. Pelo amor de Deus. Eu, eu, eu não aguento. Eu, eu sou da do, do seguinte, do seguinte opinião. É, se você tiver um produto mediano, se você tiver um produto top, um atendimento de bosta, você vai quebrar. Pode ser o melhor produto que tiver. Véio. Se você tiver um produto top, um atendimento de merda, você vai quebrar. Se você tiver um atendimento top e um produto mediano, você vai, vai para frente. Vai mais para frente do que... Porque é. mediano, um produto mediano, ele não precisa ser top, mas também não pode ser ruim. Mas se você tiver um atendimento fodido, vai. Tem um comércio que eu vou contar para você. É, não vou nem falar que a gente já falou o nome da pessoa aqui. Mas tem um comércio aqui, por exemplo, que eu já fui com a Lu, que a Lu gosta. E que tem um comercinho do lado... E que a gente senta lá, o Alain pede lá, e eu não peço lá, porque eu não gosto do atendimento, porque Sim. eu acho o cara um escroto, porque eu acho que o cara mal educado. É ruim o produto? Não é ruim. Mas eu não, não peço, velho. Então a gente sentava, sentava na, na divisa dos dois do estabelecimentos, o Alain pegava de um e eu pegava do, do lado. Que também, às vezes, até o produto claro. era até pior. Mas eu falo, eu não vou pegar do fulano, porque o cara é um escroto, porque o cara é mal educado, porque o cara vai jogar o um prato do, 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 da comida na minha mesa. É... Atendimento é foda, velho. e eu acho que hoje em dia as, as pessoas são muito mais carentes de atendimento do que de produto. O produto tem de tudo, tipo hoje, tudo tipo de tudo, de toda ordem de você toda. Você pode escolher onde comprar qualquer. Agora momento. o atendimento, mais, mano. Né? Só atendimento, que eu... as pessoas é. são Exatamente. muito carentes de um atendimento, Não. tanto que quando as pessoas vão num lugar que o atendimento é bom, elas estranham. Aqui é de Ela bem, fala é de porra, bem. mas, é, mas é, bar. Bar. É. é assim mesmo. <laughs> é assim, é sempre assim vocês né? estão sempre sorrindo, vocês estão, é, o pessoal está, é. assim. então é isso é para mim é para mim é isso, você quer vender qualquer coisa hoje vendo o atendimento por isso que hoje eu fico muito feliz com a base, né, que eu criei trabalhando com, com algumas indicações e eu filtro muito bem esse papo, né, com quando eu vou fazer a visita com o cliente, mas quando eu percebo que o propósito deles são pessoas por trás da, da máquina, né, do Facebook e do Instagram, que vai chegar até ele, eu me sinto mais aliviada, porque eu sei que vai ser muito mais fácil trabalhar por isso, porque não é sobre colocar uma caneca lá e vender a caneca, não é assim que funciona. O que você me corrige se eu estiver errado? É, o que eu percebo, que nem você falou, né, de, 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 ah, vão pedir e tal, e, e aí você está esperando até hoje um, uma resposta do, do WhatsApp? O que eu percebo é que as pessoas entenderam que a mídia digital é a ferramenta no momento. Elas entenderam, mas elas não se preparam para isso. Elas, é, não todos, né, mas, mas muitos, pelo, principalmente os que estão começando. Eu esses dias também Puta, inaugurou um negócio novo aqui e tal. Não sei o que tem. Fez mó propaganda. Propaganda para todo lugar. Todo lugar que você olhava tinha. Instagram tinha. Papapá, papapá, Inaugurou. Eu fui lá também, peguei o número do WhatsApp mandei uma mensagem. Pedindo cardápio. Me mandou depois de umas três horas. É, é, primeiro assim. Me fala... Aí o cara mandou. Eu falei, pô, legal. Vou deixar para um outro dia. Porque eu já pedi outra coisa para comer. E quem sabe num outro dia você... Eu, eu peço para experimentar. Mas naquele dia que você estava com vontade de experimentar, estava num tesão, você já abrochou. e aquilo ali vai dar uma apagada na sua na sua muito cabeça, bom. né? Você vai, você pode até ser que você, você experimente algum momento, mas vai demorar muito mais tempo Agora me fala do uma que coisa. naturalmente, né? Se não tivesse acontecido isso aí. Né? 14 meses pós-pandemia, como é que a pessoa ainda não deu tempo de se adaptar? Ela já tá com a corda no pescoço, o empréstimo bancário não tem mais, reserva não existe mais, está pedindo, pelo amor de Deus, agora para manter o negócio aberto. Como é que... Eu sei que é muito fácil eu de fora falar, pega mil reais para colocar um sistema, alguma coisa assim, que às vezes não tem nem os mil. O mil é para comprar a comida ali, o, o, o que precisa para fazer o dia, ou não tem. Mas... Hum... É inadmissível isso. É inadmissível porque você tá, vai facilitar o processo para poder atender o teu cliente. Você precisa do cliente. Agora, aí você pega 100 reais, faz patrocinado, não sabe nem como, por onde fez, só apertou o botão lá patrocinar do, do, do Facebook e do Instagram, para que público, que filtrou tal. É a partir do momento que você põe ali o site, o WhatsApp, o Facebook e o Instagram, você tem que ter uma pessoa ali apta para responder. Ou então não coloque. Coloque lá o, o Televendas. Lembra que na época tinha, quando a gente era criança? Não era somente o Televendas? Então só coloca o telefone fixo. Só trabalha com panfleto e telefone fixo. Porque na prática, você abre um portal de internet é igual abrir uma porta física, né? Se você não tem um atendimento para dar daquele suporte, é a mesma coisa que você abrir uma porta e não tem alguém para servir. Eu já fiz né? várias vezes essa enquete no meu próprio Instagram. Tempo máximo permitido de tolerância... É de 15 minutos. A partir do momento que você ativa uma resposta automática, que a sua equipe está ocupada e que em até 15 minutos vai ter um atendimento. Estou falando de um WhatsApp business que você não paga nada para só dar essa resposta automática. Você não gasta um real para fazer isso. Só que daí, às vezes, a pessoa que está ali é a pessoa que tira pedido. Que ajuda na cozinha, que atende o telefone, que serve um chopp no balcão, caso esteja aberto, que leva o iFood na porta, que volta. Então, assim, é falta de treinamento de equipe também. Na verdade, eu acho que é mais falta de acreditar. Que quando você faz acreditando no, no, aquilo ali, você, então você fala: não, eu vou fazer. A mídia digital, eu vou impulsionar, eu vou fazer acontecer, então eu vou ter que ter uma pessoa para Eu acho que a maioria das pessoas fazem como mais um. É só mais pra um, estar ali. Exato, é mais um. Ah, vou pôr aqui para ter mais um. Mais, mais um canal aqui, se alguém perguntar alguma coisa e tal. Mas aí você fala assim pra pessoa, pô, mas você precisava ter uma pessoa aqui. Pô, mas uma pessoa aqui me custa 1.500 reais fóruns, os encargos para estar tá aqui respondendo. Ou você então, contrata uma pessoa. Ou você faz valer que a pena. Já este, tenha o treinamento próprio para isso. Porque antigamente você contratava uma pessoa para ficar no telefone. Por que não hoje encaixar e dar um curso e, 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 e pegar o melhor dessa pessoa para ela atender ali também para você o WhatsApp, o Instagram, o Facebook, ou enfim, independente de qual seja a mídia? Né, então. É sempre no adaptado. E não acreditar. Pega ali o rapazinho que tira pedido, que atende o telefone, que ajuda a abrir massa. Que... Então, assim, é, às vezes é falta do, do, do próprio empreendedor, do empresário, saber é, setorizar isso dentro da empresa dele. Porque sempre que tem e um faz tudo. O pessoal, o pessoal mais novo que está chegando para o empreendedorismo, eu acho que já vem com essa... Com essa... Com essa diretriz aí. Divide menos, né, o é. físico do, do Agora virtual, você né? pegar os empresários que são mais mais antigo um pouco, essa ainda é um é um é um fato de ainda duvidar. É, é que acha é um que é mágica, de... né? É, acha então, que ainda... é só fazer, é, a ah, é, lá e sempre ganhou resolver, o dinheiro né? do, daquele jeito. É. Por que é. que eu vou ter que me adaptar agora? É fase. Sim. Então, mas uma hora vai. Uma hora vai ter. Uma hora vai ter que que, que, que migrar, porque vai tanto para esse para esse lado aí. Que ou você vai junto ou os, né não ah não ver. eu não gosto que nem eu não gosto eu não faço eu não coisa mas eu eu tenho que fazer porque tá caminhando para esse lado aí ou eu fico para trás ou eu acompanho posso até acompanhar do jeito que não seria o ideal mas vou ter que acompanhar porque vai mudando vai mudando muito né Oi, você pega sim. hoje telefone velho hoje para fazer pedido por telefone o telefone caiu Sei lá, 50% dos pedidos de telefone. Hoje? Pode pôr aí na pizzaria, ah. tudo aí, pedido, pedido por telefone caiu para metade. As poucas vezes que eu faço pedido para comer fora <laughs> é ainda... Bastilha <laughs> Valda, por favor, patrocínio para o Podcast. Tá precisando, tá precisando, Vamos lá. Oh, eu segurei até agora. <laughs> Tinha do, propaganda, né? O bichinho do. É o bichinho do O Alain está com esse bichinho. Você até agora aqui para dar uma pigarrada. Demorou 10 minutos. É... Eu esqueci o que eu ia falar. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Você atrapalhou. Me perdi. Não, já, já, já volta já. Ih, nós somos. Já volta. Mas era para falar alguma coisa relacionada aí ao. Ah, vou, lembrei. Ufa! É, eu peço aonde eu não tenho contato para falar com pessoas. Os poucos sim, lugares sim. que eu peço. É onde é mais automatizado possível é onde eu peço. Porque eu não preciso falar com ninguém. É por coisa minha. Eu falo com pessoas o dia inteiro, tá? Aí chega a noite. Eu não, não quero falar eu com papo, ninguém. Né? E às vezes eu falo assim para o Danilo: Danilo, eu vou tomar um banho, pede aí. Aí ele, eu não sabia o que você queria, pede aí. Nem ele quer falar também. É, entendeu? todo lugar é assim. então, Toda a... casa é assim. Então acaba, a gente fi... a gente fica atento a isso, a parte de atendimento, de melhorias, porque é a visão que eu tenho. Então a gente consegue já enxergar de fora do negócio. Coisas que poderiam ser melhoradas e influenciaria com certeza no ganho dele. E o cliente aceita isso, em, em, em regra aceita essa, sim. essa interferência. Sim, é o que eu falo, hoje eu estou tô, tô feliz. Então, vocês vão além do, do, do que é o gerenciamento e assessoria, vocês fazem mesmo que um, uma estratégia de negócio, no, sai da, da, do marketing. Se deixar, né? sim. sim, se permitir, sim. Danilo às vezes até vira e fala: volta, volta. Não é isso que você faz. Eu falo, mas viu, vai ajudar. Você tá enxergando, né? De fora você enxerga, você enxerga melhor, né? Você tem uma. Um... É lógico que não é tudo que cabe, né? Não é tudo que. Porque quem está de fora também enxerga de fora mas na prática do negócio também só quem tá dentro para saber é pra fazer saber melhoria com o, dos, com o dinheiro dos outros é, é lindo é, mas... é lindo mas você pega ali o orçamento para ver se dá para ser feito ou não. não é o que eu falo a gente vai ponderando ver o que, que o que, que cabe porque tem, tem empresa é que, que não sabe é que nem você chamar um arquiteto fazer uma reforma <laughs> Nessa, Boa é... sorte. Aí ele vem e ele acha que tudo aquilo ali é lindo. Não, mas vamos fazer isso aqui. é Principalmente dentro de, de empresas, né? dentro de, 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 de estabelecimentos comerciais. É... O arquiteto ele tem uma visão do que é bonito, do que é do que vai ficar bacana, do que vai ficar. Até funcional. Né? Né? Não é, já... tem, mas o funcional, ele tem uma ideia básica ele não tem a vivência do seu dia a dia então quer dizer se você não, não junto com ele você não alinhar Puta, isso aqui é joia só que aqui não funciona porque aqui eu tenho que fazer isso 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 tal. junto funciona fica uma maravilha é a mesma coisa no, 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 no que você vai fazer se a pessoa tiver aberta a escutar né e, e absorver aquilo ali como uma construção e falar não Espera aí, tá, isso aqui isso aqui tá fora da realidade, isso aqui não dá, mas puta isso aqui acho que dá. E mas, junto dá pra fazer uma composição mas, melhor do mas, que a que tá, né? Mas teve um cliente há pouco tempo que eu fui justamente falando para ele que se o ganho dele, o lucro dele se resume a centavos pelo produto dele, é o atendimento dele então tem que ser mais do que expresso. E a partir do momento que ele tá em todas as mídias é ali que vão procurá-lo. O que eu poderia auxiliar neste momento era deixar uma mensagem automática direcionando tudo para o WhatsApp dele. Porém, ele ia precisar automatizar o WhatsApp dele para o atendimento. Aí ele, tá bom, e eu? Vamos colocar um sistema para automatizar. Me ajuda? Ajuda. Primeiro sistema que eu bati nele. Dava 900 e poucos reais por mês. Ele falou: compensa eu colocar uma pessoa aqui. Até, até a gente brincou, a esposa dele falou também, por esse valor eu, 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 fico, eu, eu, né? fico. eu fico. Aí eu falei: tudo bem, eu, eu fui pelo, pelo modo ignorante, sabe, quando você vai já apresentando uma Ferrari? Falei: não, então vamos para um, um carro popular, vamos para um Uno. Aí eu cheguei num outro sistema que acho que não, não custa 150 reais por mês. E. Já foi implantado, com feito treinamento para colocar isso, para perguntar se a pessoa prefere o atendimento via WhatsApp ou que ligue dizendo todo sabe? Preenchendo o caminho justamente para ele não perder aqueles centavos no produto dele. Porque, dependendo do, da tua área, você é, passa para o coleguinha do lado. Não me atendeu aqui? Eu vou para o outro. Você não está não fidelizado se não é um negócio muito específico, né? Se não é e era uma coisa boba, mas que te traz mais, mais te garante, é né? mais venda. E a satisfação em qualquer momento, né? Até essa resposta automática, a satisfação em qualquer momento é o primordial, né? Sim. Se ninguém responde nada, você manda uma mensagem no WhatsApp, ninguém responde nada, velho. Alan as pessoas gostam. que então, você fica puto, né? É. você fala, porra, mano, se tá corrido, pelo menos mano, ó, um minutinho só. Tomo, As pessoas tamo, né? gostam de pagar para ver. Se você colocar que em até 15 minutos você vai responder para dar continuidade no atendimento, ela vai esperar esses 15 minutos. A não ser que ela esteja realmente morrendo pressa, de fome. Né? Mas ela vai esperar. Só para poder virar e falar assim, viu, 15 minutos o cacete, você demorou 20. Entendeu? Então vale a pena. E é prova de fogo para você. A partir do momento que você tem isso contabilizado, você tem até o tempo de atendimento de, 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 de cada cada pessoa que entrou em contato de um para outro. Então você vai chamar a tua equipe e vai virar e falar, viu? Ó, a média aqui de atendimento não tá sendo atingida. O que que tá acontecendo? Não, é Esse é um esse é um mundo que não tem não Nós tem estamos rápidos, limite, a gente né? quer agilidade. É. E isso acaba sendo ruim para algum alguns aspectos. Mas foi que eu brinquei lá atrás, ou você se adapta ou morre. Com a pandemia, vocês sentiram a busca maior? O pessoal ficou? No começo não. Eu acho que foi difícil para todo mundo. É... Ninguém sabia o que esperar, como ir a que O pessoal não acreditava muito também que ia que a estender dois, três muito. Meses. Né? Teve Mas alguns tem... clientes também que falaram: viu, não dá, vamos parar e a gente vamos vamos segurar, não tem o que fechar. Clientes ser feito. que já tinham que já. fecharam. V vamos esperar. A gente tá bom, vamos esperar. Aí eu olhei para Danda, olhei para mim, a reserva foi acabando. O que, que nós vamos fazer agora? Né? Qual vai ser o pulo do gato e de repente deu certo voltou de novo e, e aumentou Aí, voltou a procura força, aumentou total, e aumentou né? a procura aumentou até mesmo porque quando a pessoa descobre essa, esse, essa chave e tem gente que tem gente que está trabalhando hoje com, com com menos físico possível né teve um monte de tem hoje se você procurar tem um monte de empresas que não tem mais o. o, o físico. Né? A porta aberta, não tem mais. Você é, pega pelo iFood. Pelo iFood hoje, se você procurar aqui em Atibaia, tem um monte de empresas que você nunca nem ouviu falar. Não. E agora nasceu um monte. É o hambúrguer não sei o quê. É o esfirra não sei o quê. É a pizza não sei o quê, que não tem mais o ponto físico. Que é na cozinha do fulano, né? Que o cara faz. Né, onde, ele, onde ele desenrolou ali para fazer. Só que uma coisa que eu, que eu me questiono, tá? Eu, eu me deparei com tantos clientes passando um perrengue para se adaptar com relação à empresa, a ter alvará, a estar tá adaptado ou não à manipulação, curso de vigilância sanitária, o escambau, como é que ia ter aquele todo estoque... E indo medir com, com um termômetro e o caramba, não tá falar. adaptado, não tá eu ia pronto. Falar, mas depois Agora, tu ia falar: na <risos> cozinha <risos> da sua <laughs> casa é permitido e tá Bom, tudo mesmo. bem. É. Então, eu ia falar. Aí, se eu vou falar, eu? Aí vai falar: não, mas vai querer. Porque... Não sei. De... Eu acho que, beleza, né? Eu não sei, pra tá no iFood hoje você precisa ter razão social? Eu prefiro não falar para não falar besteira, eu não sei dizer. Eu não sei se, eu não sei se Eu não sei. Eu, não. Não eu, sei eu sei acho que uma MEI poderia, por exemplo. Uma MEI. Uma MEI poderia. Porque é isso, mano. Você pega o estabelecimento que tem que ter dedicação. Ele tem que ter uma, uma, uma postilhinha da, da vigilância sanitária, ele tem que ter termômetro na geladeira, ele tem que ter tela nas, nas, na janela, ele tem que ter um. Azulejo. Um, uma ventilação. É. Você é obrigado a trabalhar de máscara, porque além de ter que trabalhar de máscara pelo momento, tem as pessoas olhando e fiscalizando que vem ali, que quem. E o cara está fazendo dentro da casa dele. banheiro tem que ser assim, assim assado. E aí, o cara que tem fazer... Você tem que trabalhar de toca Aí pouca. a pessoa consegue vender uma esfirra a dois, sendo que ele vende a sete, aí ele tá explorando e ganhando muito dinheiro. Sendo que, às vezes, a margem de lucro é a mesma, mas Sim. o dele tá mais caro porque tem os impostos e o aluguel. Você tem funcionários, você tem né, tudo. Mas eu acho que o mais, o mais preocupante ainda, além de tudo isso, porque eu acho que ainda dentro da comida, dentro do, do, do ramo de comida, cada produto é um produto, cada um usa um, um tipo de matéria-prima, então eu acho que em relação a preço e coisa, ainda, ainda tem muito mais a ser agregado que isso, eu acho que são condições de higiene, condições de, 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 de trabalho ali que não tem como ser fiscalizada. Essa é saber manipular. Eu acho o que alimento, esse, esse, não sabe. É o, esse é o, o maior... O maior é, problema. Não, beleza, o cara trabalha dentro da caseira. Ele fala, não, mas eu trabalho certinho. Tudo bem, mas quem fiscaliza? Porque quem tem a porta aberta, tem quem fiscalize. Tem o próprio cliente, fiscaliza, tem... É, e tem alguns lugares que você fala, ah, mas ah, posso ir retirar aí? Não, é só entrega. Só entrega. Você não pode retirar no lugar. porque É feito na casa do cara, às vezes você chega ali... Não sei como é que é, como é que não é. Então, esse esse eu acho que é um problema. O maior problema é as, as condições com que são feitas. Sim. Né? Tem, o cara está fazendo na casa, tem um termômetro dentro da geladeira dele, marcando. Não. Pode até ser que esteja. Pode ser que um ou outro, né? Que leva muito a risca ali tenha. Mas eu duvido, né, que a maioria trabalhe com termômetrozinho na na, na, na geladeira para manter para ver se está na temperatura certa se vai trabalhar de toca de tá dentro da casa né mano sem ninguém eu espero que trabalhem todos certinhos né mas é... e não estamos aqui falando mal e nem generalizando não. é a questão de uma atenção que é dada apenas para o cnpj com com espaço físico Exato. e não é olhado para quem está fazendo a, a mesma comercialização eu acho ótimo é, em que casa. tenha eu acho ótimo que tenha mais opções que tenha mais é, que tenha mais condições de ter mais gente O cara puta, não tenho condição de ter uma porta aberta não tenho coisa mas eu acho que deveria ter um sistema de de fiscalização de no mínimo de higiene. E condições sanitárias. Sim, e condições né? sanitárias desses lugares também. Porque é, é o mínimo que precisaria, né? Sim. É ótimo, é ótimo que tem o cara do hambúrguer ali que faz um hambúrguer na casa, que está que, que vendendo e que tá dando certo. É ótimo o cara que faz uma pizza artesanalzinha na casa, o cara que faz uma esfirrinha. Ótimo que tem, ótimo que tenha no, no iFood, ótimo que tem acesso, ótimo que essas pessoas estão conseguindo trabalhar. Eu só acho que. Tem que ter as condições básicas de higiene Não, que, é, que, que tem que ter certeza que, é, tá, que tá tendo. Que prevaleça a regra a todos, né? Até Eu porque tem no mínimo, isso. alguma escala tem. E de se der uma merda, pode dar uma merda Não. bem feia, né? Se der uma merda como já aconteceu, de pegar a né, salmonela numa maionese que, que vai distribuir para 20 Sim. família que seja. É, é um, é um prejuízo razoável, né? É. Bom. Um prejuízo grande. E quem quiser contratar vocês, como é que faz? Como é que entra em contato com vocês? É só me achar no Instagram, tá? Santa Rosa, que estou lá à disposição. Eu tô vendo aí não vale nada, né? É. <laughs> presta <Pai>. pra <laughs> bosta. Imagina, não. Presta pra bosta nenhuma. Não, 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 não presta pra postar no final de semana ele tava tá tomando uma cervejinha, uma coroninha, pá, mas porque... é no seu pessoal mesmo, não tem o da empresa, tem, tem tem o, da o contenta também. digital, mas todo mundo acaba interior, gente. O tem pessoal empresa. vai para vamos chamar o Danilo Ataba, enfim, é assim aqui daqui a pouco não vai ficar só em Atibaia. A gente tem, a gente tem gente que assiste a gente é, em Belém do Pará, a gente tem gente que assiste a gente em Tocantins, no Japão, no Japão, Austrália. É, em Goiás, Chapada dos Veadeiros, Batatuba, Piracão, Batatuba. <laughs> Canedão. Canedão mas eu também assunto. tenho cliente de, de, de então, Balneário Camboriú, né? eu tenho então, um lá de Alagoas, mas vamos. é tudo pelo Ta tá Santa Rosa. A internet Rosa. fechou o mundo, né? É. Então o negócio é o Ta tá Santa Rosa mesmo. Ah, pode ir lá no oh, Ta tá Santa Rosa. Dan que se foda. <laughs> Olha, eu acho. <laughs> Que ele vai demorar para responder <laughs> Então já vai ter falha no atendimento E vai decepcionar vai a, a pessoa os é, é, mesmo, botar botar os botar os Vai passar dos 15 minutos <laughs> Ou então ele vai virar e falar Quem é essa pessoa que tá querendo falar comigo? Eu não conheço E fala uma coisa Nós temos, temos uma Você assistiu o finalzinho de algum? Finalzinho assim de algum? Você assistiu? Eu assisti seria, Eu, eu seria... não terminei do, do Padre Richelli Não terminei ele. Então, Foi que o você único já veio, que eu não terminei. Será que você já veio meio preparada? Já vim com bala na agulha. Né? <laughs> já vim com bala na agulha. E quem que você acha que seria da hora de sentar aí e bater um papo com a gente aí? Olha, uma pessoa que eu já conversei inúmeras vezes. A história é linda e sempre tem mais páginas para serem viradas. O Silvio Sakata não, do Shin esse, Rio. Esse tá na mira já. O Silvio. Esse tá a história minha. dele é. Tem, tem, tem história aqui em Atibaia, tem tempo e. Foi bem indicado, mas e bem indicado, bem indicado mesmo. Eu conversei com ele já e tô pra <laughs> tomar pra... <laughs> Pastilhas Pastilha <laughs> Por gentileza. Mas, é, eu acho que é. Eu falei pra ele, é muita risada, né? É, né? é muito aí, né? Não é. Mas é chato também. É, que, é, é que, super agradável você é, tá assistindo é, em, em casa. Olha só que bosta. Eu tô achando que. <laughs> Pega é na bunda. É, na... é pra mais tarde. Tem na barba também. <Puxa>. <laughs> mas eu, Silvião, já conversei com ele, mano. Silvião vai, voltou para marcar uma data com ele também, para ele vir aí. Que isso hum. vai ser. Vale ah, a tem pena. uma puta história, né? Vale a tem pena. uma puta história. Vale a pena. Mas é, minha... ficou marcada esta primeira vez. Eu adorei, apesar do pânico, mas tudo bem. O meu negócio é tá atrás, né? Mas. Não aqui... é fácil falar de né? <laughs> Olha, não é fácil. Tem tanto tropeço e às vezes você parece que está muito no eu, né? Eu, eu é, é estranho. Mas parece que a que... ideia é essa. A ideia é uma homenagem a você, né? A gente parece uma coisa muito egóica, sabe? A gente fica. O projeto foi, foi meio que esse mesmo, né? A gente, a gente a ideia era a pessoa vir aqui e fazer uma uma, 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 uma biografia, biografia realmente para as pessoas poderem entender o que tem por detrás do produto final. E vê também que é. tem uma história que hoje vocês estão se dando bem, hoje as coisas estão funcionando, Sim. hoje vocês têm hoje vocês sabem fazer. Sim. Mas não caiu do céu. Não. Vocês sabem melhor que ninguém e eu acho que essa essa tempinho que a gente passa aqui mostra que que tem, tudo tem um processo, tudo tem o, a, os seus percalços, tem as suas pedras no caminho e que dá para dar volta na pedra, dá para escalar o muro, e fazer essa, o curativo e, no dedão. Sim, né? e essa busca insensante pelo novo, pelo conhecimento é o que torna a trajetória mais tranquila, mesmo com os obstáculos, sabe? Então, tá aí. Eu acho que se você tiver, lógico, uma boa companhia do lado. Né? Ah, aí, ganhou a noite garoto uma, garoto, uma boa companhia e você se conhecer se permitir e sempre trabalhar para se especializar as coisas vão acontecer e o medo deve ter tido medo em alguns momentos nessa história aí eu sou uma pessoa que eu não gosto de demonstrar medo para mim é uma vulnerabilidade grande né mas tem mas quem sabe muito dos meus medos é o Travesseiro e o Danilo, porque para os outros. É, o medo, eu medo vou, é importante. Eu vou né? estilo rolo com compressor, sabe? Eu vou passando. Não digo passando por cima de pessoas, mas eu vou pegando, eu vou, pego minha trajetória, visto a camisa e vou embora. E te faz ficar atenta, né? É. Não não faz, né? Te dá mais segurança, né? O medo o medo também põe põe um um. Uma certa, um certo limitezinho nas margens ali também, para você não, não abusar. O medo é bom, né? O ruim é quando ele paralisa, é, mas é. quando ele só te orienta, O medo dosado, te... ele é bom. Você é. não, tá não extrapola. Mas tá aí uma autoanálise. Eu não sei se para mim ele é bom ou não, porque eu não deixo me paralisar pelo medo. Eu vou adiante. Mas ele pauta é, suas decisões. É, né? Eu prefiro pagar para ver do que ficar pensando se eu não tivesse feito aquilo que eu tava com aquele em mente sabe no projeto. Não, mas pode ter certeza que o medo te ajuda. Ele te ajuda a, a, a mesmo nessa nessa linha de pensamento a não a não. A dar o passo também da perna, é. a tomar as decisão mais, mais cautelosa. Mais cautelosa. Certo. É. é isso aí. Mas vamos lá. Eu nada, agradeço. Nós temos um, Exato. Já um... até tirar isso que tá. Uma Cozinhando Minha Orelha. Hoje foi... É o primeiro podcast patrocinado pelo, pelo iPhone, não é isso? Um iPhone pelo 12. IPhone? Não é nada, é patrocinado não. pelas canecas do, do Bahia. <laughs> Tem a <pastilha> Valda dentro? <laughs> Uma Muito canequinha. obrigada, eu Nossa. adoro. Uma, uma canequinha caneca. pro Danilo fazer um para você. Ele vai fazer isso, o tem que trabalhar bem é. essa questão. Não é só mulher fazer o homem fazer. Até Não, se eu for pegar pelo fazer. lado do feminismo, eu sou a segunda mulher, hein? Então vocês têm que investir também mais mulheres por aqui. Não, já tem uma, já tem uma. A gente está tá atento a isso. Então, então vamos a, a, tá lá. Dá uma então, vir aí soltar a voz. É um pouquinho de cada um, por Não, favor. Nós estamos atentos, estamos pegando uns do meio do caminho. Também. Ah. <risos> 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 Ó, foi ótimo, não doeu, tá? Aí. Obrigada, muito sucesso. Nós que a agradecemos. Gente que agradecer demais a confiança, porque é isso que a gente estava falando, não é fácil mesmo se expor, botar a cara aqui assim, porque você falou de si, de coisas talvez que muita gente não sabe às vezes gente até mais próxima de você não, não, talvez não saiba de algumas coisas do jeito que vocês colocou aqui e cá, entre nós está todo mundo tão acostumado a falar do outro né é. que quando é para falar de si dá dá um medo não, e obrigado pela confiança e de, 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 de ter feito pouco xixi de ter segurado bastante <laughs> pronto todo não, mundo já sabe que temos eu olhado, muito não molhado não ter molhado nossa cadeira é. Como é, não tinha como é estragar aqui o, o, o cenário, não dava. É, mas eu agradeço. pela, pela presença, pelo Foi tempo. ótimo. E que seja o primeiro de muitos. Com certeza, com, com certeza. certeza. Sim, é. E a casa é sua, né? Isso Vocês aí. já conheciam de antes. Pode deixar que eu Vocês venho de estão... novo. Eu inv vou invadir. Sabem aqui. Vou invadir. Eu venho, venho com a taça de vinho aqui qualquer dia de com novo certeza. invadir. <laughs> Eu e chip Chipdog, é você, Chipdog? Ou é você, Chipdog? Onde vai? É você, Chipdog? Chipdog? <laughs> Ch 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 chip cheguei, cheguei, tá bom? Vamos ver se ficou melhor, porque o outro, o outro deixou a desejar, né? Por mim, mais uma vez, brigadão pela paciência aí. A gente sabe que o negócio é longo. Nós vamos, juro que nós vamos caprichar mais, <laughs> acelerar nosso canal de corte que é um jeito muito mais fácil de consumir. A gente está com uma certa dificuldade ainda, mas Deus quiser, essa semana a gente alcança aí o episódio 5, nos cortes até o final da semana. Quando sair daqui, é, é aquele tá episódio sexto, dia. sexto, né? O sexto episódio a gente já consiga para a semana. Aí já está com dela também lançando já no dia seguinte, quinta-feira. Hoje quinta-feira que você está vendo aí hoje a gente gravou na segunda-feira passada. Vamos ver se Deus quiser na, na sexta-feira e amanhã a gente já está com os cortes do episódio 6 aí no ar. Vamos para geral, vamos para geral, vamos para geral, vi? Galera, então também vamos mendigar a nossa mendigagem diária. <laughs> <de ar. risos> Pessoal que puder comentar, dar um like, se inscrever no canal, participar de todas as maneiras possível, pra gente é muito importante, é muito importante o feedback de vocês. E é o que faz a gente conseguir Crescer aí todo dia aí com, com todo, toda a nossa preparação aqui. Agradecer tá, a tá técnica também, né? Agradecer ao Chip, o Chip e do dog, dog de Ogueira. Muito obrigado a todos. Agradecer ao Danilão aí Danilão que ficou, ficou aí, aí quietinho. A tá, tá bunda quadrada, né? <laughs> que essa cadeira aí não é muito confortável. Tava, tá Bata, obrigado mais uma vez. Eu que agradeço. Obrigadão mesmo, de verdade. Conte comigo sempre. Maravilha. Então, e bora bo... vamos embora vamos que vamos vamos embora tchau tchau gente valeu, galera vamos que vamos